Hoje? Opa! E é assim de repente que eu estou de volta aqui na imagem. Senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos ao Fly Podcast, episódio 101. Fogo, pá! Damn! Damn! Eu desde miúdo sempre falei muito. Sempre gostei de falar, sempre gostei de comunicar com as pessoas. Mas eu vos garanto aqui que nunca pensei que eu, em menos de 2 anos, eu falaria com mais de 100 pessoas numa plataforma dessas. A sério. Nunca pensei. Mas é com enorme satisfação que apresento-me aqui perante a vocês. Com muito prazer que estou de volta após o programa épico que é o 100 na sexta-feira passada. E foi um episódio memorável, memorável. Não vou dizer que era para esquecer, não, não, não pode, não se pode esquecer aquilo. Mas que se tire as lições, o aprendizado. Que se debata sobre assuntos daquela natureza, porque eu costumo sempre informar ao pessoal que assiste, e acredito que muita gente vai descobrindo o programa, que nós, enquanto equipa do Fly Podcast, eu particularmente tenho cá os meus interesses que transporto para cá. É bom que se deixe claro que o podcast, o formato podcast, normalmente acaba por ser um segmento pessoal. No mundo inteiro, muita gente vai fazendo e a ideia é que tu, enquanto pessoa, queiras expor as tuas ideias, os teus pensamentos, a tua visão para aqueles que te seguem e partilhar aqui alguns momentos também com pessoas que tu admiras, pessoas que tu respeitas. Pessoas que te podem ensinar coisas, que podem te fazer se divertir, sorrir. O podcast tem aqui várias características. E é aquele lugar em que tu não podes colocar um rótulo. É o lugar em que tu tens que, de todas as formas possíveis, exercer a liberdade para aquilo que tu queres ser e dizer às pessoas: eu sou assim. E também, como qualquer um é livre. Há a decisão de respeitar ou não o ser assim de outros. Então, o podcast é isso. Portanto, você que está aí do outro lado, provavelmente em outro lugar do mundo, em outra zona diferente da minha, em outro país, num outro terraço, num outro quarto, num outro carro, num outro telefone, sinta-se à vontade para deixar o teu like, para deixar o teu comentário, para partilhar este vídeo com mais pessoas e também subscrever no canal. Sejam bem-vindos, se estão a ver isso pela primeira vez, aqui, ao vivo, em direto. A nossa ideia é continuarmos a trabalhar. Eu agradeço imenso, o suporte dos meus seguidores, que vai aumentando a cada dia. É muito bom sentir essa energia. Que às vezes tem uma variedade, ora é positiva, ora é um pouco confusa, não posso dizer que é negativa, mas há uma ligeira confusão na transmissão de energia, mas nós estamos prontos. Eu particularmente estou pronto porque eu venho do melhor programa do país, atenção, que fique claro. E hoje em dia sinto-me orgulhoso por estar a conduzir dois projetos que vão cada vez mais se tornando o favorito de muita gente. E o melhor programa do país é o Rompimento. Não se deixem enganar. As pessoas podem falar: ah, não, eu prefiro aquilo, é a preferência deles, mas o melhor do país é os Reis do Rompimento. E se não concordas, cria o teu país, leva um outro programa lá, porque aqui em Angola temos um líder. E atualmente o segundo líder é o Fly Podcast. Espalhem essa informação. As pessoas têm que saber, porque daqui a bocado vão começar a ver as premiações, as habituais premiações, onde nós somos sempre colocados de parte, como se a gente não tivesse aqui alguma relevância. Inclusive, somos o principal evento, o evento que tem suportado a nível cultural. Tu não tens um evento com mais regularidade que o nosso Reis do Rompimento. E estamos a falar de 9 anos, a caminho de 10 anos, uma década.
uma década de muita coisa a rolar, muita história a acontecer. E eu estou a preparar, vou partilhar convosco que estou a preparar aqui um documentário RRPL 10 anos. E acredito eu que vocês irão surpreender-se com o material que eu vou expor nesse documentário, a verdade por trás das câmeras e o que é que a RRPL nos deu. Ok? A RRPL é a empresa-mãe, é a causadora do Fly Podcast. O Jay-Z disse uma vez, e isso é um aprendizado que eu levo para toda a vida, que tu só precisas fazer uma coisa boa e ela tem que dar certo. Se der certo, a partir dali, essa única coisa vai fazer com que tudo à tua volta dê certo. Claramente se baseando também no teu foco e dedicação. Não se esqueçam disso. Mas, então eu sinto que eu fiz os Reis do Rompimento e os Reis do Rompimento deu certo. E conseguimos sentir as ramificações. O Fly Podcast é fruto disto, da visão que a RRPL me deu. Me permitiu também chegar até aqui. Nós temos um aparato a nível de material, temos as câmaras, temos... há algumas pessoas que vêm para cá e dizem, oh, man, isso é uma televisão, meu, afinal é assim. Eu pensei que era só tipo uma câmera ou um telefone e tal. Não. Temos aqui um material que faz sentido essa transmissão. E estamos a crescer. Crescimento esse que também nos trouxe um patrocinador que ainda está engavetado. Eu estou a falar da Unitel, sim, mas o produto que a Unitel nos dá para patrocinar o Fly Podcast é o Baza. E o Baza está quase a chegar. E quando você visualizar o Baza em algum lugar, lembra-se de nós. Lembra-te que o Fly Podcast já tem falado sobre isso. Então é um produto que eu devo sim adquirir. Portanto, dentro em breve, vocês irão ter o Baza sobre vossa disposição. E um abraço à Unitel, porque desde o programa 100, acredito que vocês podem notar, a internet está boa. E ninguém está a falar nada sobre isso. Na banda, vocês têm hábito feio, vocês. Quando não está fixe, todo mundo parte para cima de mim. Fly, como é possível? A internet assado e tal. A internet agora está boa, graças à Unitel, ok? Que garantiu a qualidade. Eu disse que estava quase. Atenção, ainda não estamos no limite da qualidade. Estamos a chegar lá. E só para permitir que os próximos programas, a partir do 100, tenham a qualidade exigida e necessária, aqui está. Ok? Ah, está aqui. O Euclides disse que já elogiou a qualidade de imagem. E também o cenário, digo sempre, o cenário ainda não é o definitivo. Ainda não. Este aqui é um improviso que a minha mulher fez, que vocês podem dar uma olhada quando abrimos a câmera e viram no programa passado. Mas, dentro em breve, nós iremos dar aqui um cenário que vamos surpreender todos. Estamos a preparar algo. É claro, quando tu queres atingir o nível máximo, é preciso ter calma e paciência. Está a ver? Quando o Ronaldo faz assim, o pai está aqui, ok? O pai está aqui. E eu costumo sempre dizer, eu sou o líder. Atenção. Quando se fala da audiência, quando se fala de digital, dentro e fora. Portanto, relaxem que eu estou aqui para fazer as coisas acontecer da melhor forma. Ninguém vai perder a calma. Somos inteligentes o suficiente e maduros o suficiente para entender que hoje nós podemos fazer as coisas. Então, vamos então dar as nossas boas-vindas ao meu convidado que está ali a me ouvir e a rir. Não sei o que é que ele está a pensar nesse momento, mas deixa-me passar aqui algumas palavras que é habitual, né? Sobre o meu convidado. Bem, é interesse meu sempre conversar com pessoas que me surpreendem pela positiva. E hoje em dia também posso dizer pela negativa. Pela negativa no sentido de eu entender por que que a pessoa faz isso. Não é o caso do meu convidado hoje, mas era só para realçar esse detalhe, que amanhã talvez vocês verão convidados que não concordam com a presença e isso acaba por ser subjetivo. Você não concorda, eu concordo. É bom que se respeite esse detalhe. Você não vê interesse, eu vejo interesse. E na ideia de transmitir a visão de outros, há pessoas que sentarão aqui sim e há liberdade de tua, de quando não tiveres interesse em ver, esteja à vontade. Mas, o meu convidado, sempre que me foi referenciado o nome dele, me transmitiram alegria, disposição,
força de vontade, motivação. E eu identifico-me com pessoas assim, porque, por norma, também tenho essas características. E nós vivemos num país onde temos sempre que acordar com boa disposição para aguentar as malambas da vida. Temos sempre que ter alguém que vamos para as redes sociais e vemos ela a falar, vemos ela a trabalhar, a fazer as coisas e sentimos tipo, não, pô, esse gajo me transmite energia positiva e eu devo, sim senhora, fazer as coisas da melhor forma porque ele me inspira a fazer isso. Então, essa é das pessoas que todo mundo fala que, por excelência, é um grande gajo. Tipo, eu não sei se ele tem inimigos. Não sei se já ficou chateado, mas as referências são sempre boas. É a primeira vez que eu o vejo pessoalmente, então metam os vossos likes, metam os vossos aplausos, metam os vossos fogos, os vossos emojis e vamos dar as boas-vindas aqui ao Sari Sari. Como é que é, mano? Velho. Seja bem-vindo ao Fly Podcast. Tranquilo. Como é que é, mano? Epa. Sim, sim. E, epa. Yeah. Então, estás bem, né? Epa, eu nem bebi porque eu brindei, mas não tenho nada aqui. Feiticeiros, algo para o boss. Yeah. Como é que é, mano? Então, como é que estás, mano? Tranquilo, graças a Deus. Boa. É um prazer enorme estar aqui. Deixa-me só abençoar a casa. Boa. Né? Calma aí, abençoar a casa? Uhum. Como é que se abençoa? Afastar os maus espíritos, né? Yeah. Tu também, essa cena de tipo de afastar os maus espíritos, tu também tens credibilidade nisso? Sim, claro que sim. Uhum. Bro. É o espiritualismo, né? Eu tinha uma planta no quintal, recentemente. Tinha uma planta no quintal, linda, para chuchu, e de repente ela começou a murchar. E a Antónia disse-me, olha, boss, das duas uma. Nós tínhamos também o nosso cão doente, na altura. Ela disse, olha, ou teve aqui alguém com uma energia muito bad vibe, ou então o nosso dog está prestes a falecer. Opa! Tentámos ainda com veterinário e tal, mas acabou por falecer. Ou seja, eu acredito sim. Lamento. Na cena das energias, há vezes que eu não conheço a pessoa e eu preciso daqueles 30 segundos para saber se eu vou conseguir falar contigo mais vezes ou não. Se eu tenho interesse de te ver again ou não. Tá vendo, mano? Há pessoas que eu chego e, pô, só de estar perto, tu sentes, tu arrepias-te, bro. Estás a ver? Tipo, yeah, I don't know. Há algo com gajo. Tu sentes isso? Yeah. É engraçado que eu. Yeah. Epá, eu sou meio cético, né? Não. Yeah. Eu, na verdade, pá. Só não para sei. Dizer que senti aqui uma boa vibe. Opa, man, thanks, thanks, mano. Não, a casa é assim mesmo. Mas o ponto às vezes é... tu não conheces a pessoa e vais para o programa da pessoa, por incrível que pareça, tu disseste que a RPL tem 10 anos, mas eu nunca tive assim face to face contigo. Já te vi, tipo, estás numa banda, estou numa banda, já te vi nas redes sociais, provavelmente sim, programa, sim. Mas, bro, nunca tínhamos estado assim a privar. Exato. Mas conhecemos pessoas em comum. Yeah. Então, o mesmo ou divino, por exemplo. Não, divino. Vocês são compadres, né? Não, somos cambas. Na verdade, os nossos filhos... Quem é padrinho de quem nos filhos? Não, não temos uma relação de padrinho, mas ele é tio dos meus filhos e eu sou tio dos filhos deles porque cresceram juntos, eram colegas de turma. O Ayane era colega do Skyline. Estás a ver? Então... vai brincar na casa do OG, ele vem brincar na casa... E na altura vocês já eram bradas, quando os filhos eram colegas? Sim. Ah, ok. Sim. Isso só fortaleceu mais, né? Exatamente. Yeah. Faz uma relação mais estreita, tipo, já consegues partilhar outras coisas para além da música, já é uma coisa que transcende, né? Tipo, as mulheres conhecem-se, os filhos conhecem-se, por exemplo, se vão bazar hoje para Lisboa, ele disse, pô, a tua wife em quando? Se vem no domingo, então pronto. A primeira coisa que a gente vai fazer é chegar e visitar a family. Eu disse, agradeço, vai ser fixe para os putos estarem juntos, né? Então, com o nome da pandemia enchendo, tipo, família pousou na Tuga. Então, eles também têm-se visto sempre, epá, quando eles vão de férias ou quando os candengas vêm de férias, já não é tão regular. Hoje, com video call, dá para manter, manter uma relação viva, mas, epá. Estás a ver? Se ele chegar e for visitar a family, significa que não é só do yo-yo-yo e do rap, né? Exatamente. Yeah. Não, olha,
Eu estava a acompanhar aquilo que dizias sobre a questão do espiritualismo, né? E eu sempre procurei afastar-me de coisas que, de algum modo, tinham que me relacionar com o oculto. Eu não tenho assim um conhecimento aprofundado sobre essa questão do espiritual. O que sei, eu nunca tive interesse por coisas dessa natureza. Eu prefiro sempre dar as não, costas. Não me interpretes mal, imagina. Quando eu digo cena de energias e afastar os espíritos e não sei o quê, é tipo uma cena de gíria, né? Eu sou tipo tu, eu também não acredito no mambo, estás a ver, tipo como a bad people que acredita, porque não, eu queria chegar até ali, mas não, porque tu falaste da planta. Mas lá está, a Antónia passou-me uma visão, estás a ver? Então a Antónia vem de um background diferente do teu. Diferente do meu, mas está comigo a caminho de 15 anos. Então eu aprendo com ela, ela aprende comigo. Então é o que eu estou a dizer, os dois somos angolanos, um é patrão, outro é empregado, né? É colaborador. Ela é a segunda mãe dos meus filhos, porque quando eu não estou em casa, quando a Alexandra vai trabalhar, quem fica com os candengas é Antónia. Então quem passa também o knowledge nos candengas são os papás e as mamás, mas também quem fica com os candengas. Então o resultado, hoje eles sabem que são angolanos, onde eles estão a estudar, e as pessoas à volta têm interesse em saber de Angola, de onde eles vieram, de onde eles vivem, porque existe exatamente essa passagem de conhecimento. Mamos nossos culturais, mamos nossos tradicionais, nossas frutas, nosso calão, nossas músicas, nossas danças, estás a ver? Então, quando eu falo, olha, há um mambo que a minha avó fazia, nos soprava o ouvido, está a ver? Vais viajar? Vinhas? Vai. E era numa de não sentir saudade, de não ficar doente, de numa de proteção. E eu até hoje faço os meus filhos. Espera aí, tu fizeste um vídeo até eu fazer isso, né? Mano. Sim, eu estou-me a lembrar que tinha visto então, uma coisa dessa não natureza. Não tem nada a ver com cenas obscuras, não sei o quê, não. Tem a ver com o que a minha avó passou. Fazia, que é uma cena de tradição familiar. Tradição, né? Se calhar outras famílias também fazem isso. E eu acredito que aquele sopro vai realmente evitar aquele sentimento de saudade que pode haver entre pai e filho. Eles estão na escola, de não querer ir à escola porque o pai não está, de não querer ir num jogo porque o pai não foi assistir. Tipo, fez aniversário e não tive presente, estás a ver? Então, há certas coisas que... A lei da atração, tu acreditas? Claro. Eu acho que ali eu também meto credibilidade. Eu acho que quando tu queres uma cena, né, quando queres que uma cena corra bem, acho que o universo conspira a teu favor e tal. Por exemplo, tu falaste que a tua avó soprava. A minha, por hábito, desde que eu comecei a viajar, saí de Luanda e depois do país, graças ao rap, né? O rap levou-me a conhecer várias partes do país. E todo mundo, eu cresci com a minha avó, todo mundo em casa, antes de viajar, é uma oração com a minha avó. A gente dá as mãos e ficamos ali a fazer oração. E eu lembro-me claramente, eu tô há 2 anos sem viajar por causa da cena da pandemia, mas muito antes disso, todas as viagens que eu fiz, se for à noite, horas antes, tenho que ir ter com a minha avó. Eu tenho que arranjar um tempo durante o dia para ir ter com a minha avó, ou ficamos na sala ou no quarto dela, dar as mãos, aí ela. Man, isso é regra. Eu estou a viajar, sei, não, calma. Olha, já tive momentos em que, por exemplo, andava com o Samurai Kid e tivemos o dia todo ocupados com uma cena no estúdio, a pegar o backup e tal, porque atrasamos e não sei o quê, mas temos que ir já. Não, velho, tem que ir para a minha avó, ela tem que fazer oração. E houve até momentos em que a minha avó já fez oração para mim e o Kid. O Lucássio e o Baltapi, nós estamos a viajar juntos. É para o ir, eu tenho que ir para a minha avó e os meus amigos também. Não, vamos entrar também, vamos orar todos juntos para que tudo corra bem. E aí sim a energia era super positiva. E até hoje, graças a Deus, nenhum som, nenhum voo, coisa. Acho que são tipo regras, crenças, hábitos e costumes
que, entre aspas, cria uma energia à nossa volta de proteção, e de acreditar, de crença, de fé, que muda a tua aura e muda o teu estado de espírito e dá-te, entre aspas, um escudo para aguentares o embate, da distância, da vida, do show que possa não ter corrido bem, do promotor que disse que ia pagar e não pagou e depois está com as seguranças e depois tu ficas tipo, ok, entre fazer confusão e regressar para a banda, vou mesmo regressar para a banda, Mas já tivesse um estás problema a ver? dessa natureza? Tipo, estás Sim, num show, claro, o promotor não normal, mano. pagou e apareceu com seguranças. Não, de não pagar, mano, por exemplo, e de estar no show a dizer que eu e o Choboli estamos todos queimados no hotel, Como assim queimados? irresponsáveis, estão Ah, todos queimados a no consumir? hotéis, bêbados e não sei o quê, não estão em condições para cantar e não vêm, e eles chegaram, porque a gente postou que estávamos na província. E o Cota Malvado é que nos diz, olha, o feedback ali, ele foi esse feedback que ele está a dizer. Porra, Cota, nós estamos aqui, frescos, olha aqui. 30 chamadas que fizemos para uma dieta das 3 da manhã, mano. Só que chegou uma altura que, mano, estando na província, e o evento está a acontecer, mano, se o Jax não caiu, nós não saímos do hotel. Simples. Há essa rigorosidade, né? Claro, mano, com o Choba, tu não brinques. Eu ainda sou o coração de manteiga. Não, Choba, já estamos aqui, mano. Vamos Já lá. apostamos, bro. Não, depois do próximo dia eu compenso. O quê, mano? Não, só esse gajo tem que aprender. Calma aí, tu te ofereces para compensar? Claro, bro, Ih, então. shit! Claro que sim. Pô, grande Porque eu postura. acredito que. Não, e desde sempre houve esse understanding entre o Sari e o Chabali. Porquê, mano? Porque eu tinha, na verdade, um salário. Entendes? Então, eu podia me dar o luxo, entre aspas, de fazer um mambo for free. Porra, gosto de fazer o mambo que faço. É o meu getaway. Vou divulgar o meu mambo. O evento está popping. Pô, fui conhecer mais uma província do país. Ok. O Dredd já fez os 50%, os 50% está na luta. Pá, vamos fazer o mambo pelos fãs que vieram ao evento. Não, mano, esquece isso. Deal é deal. Porque não faz sentido também, No Sari, grupo tem, não, eu num dizer grupo tem sempre que essa cena, tipo vem do o Fly, o Kid MC, vem o Sari e vem o Choboli e de repente só vai o Chobo. E estás a receber os 100% e a dizer não, o Sari está doente, ficou em Luanda. Bro, não existe. Não. São duas pessoas. Então. Bro, aqui não se bebe vinho, mano. Não, Bro. temos alguma coisa para ti, calma. Mano, estou aqui a falar. Bro. Vamos lá servir o Sari e mostrar-lhe que nós aqui gostamos de deixar o pessoal à vontade, né? Mas eu fiquei Bro. surpreso porque tu, quando falámos sobre a questão da comida e tal, e não sei o quê, tu disseste, não, eu tenho já a minha cena aqui e, tipo, o que é que tens aí, meu? Não, Atenção, na verdade. eu acho que és o terceiro convidado. Ah, está aqui, deixa, ah, tá Ok. aqui. Eu acho que és o terceiro Não, na convidado. verdade, bro, eu fui almoçar ao chinês. Eu adoro comida chinesa, mano. E, pô, eu fiz o takeaway do que sobrou, bro. Opa, Então, deixa eu entre trazer aqui. tu fazeres uma comida O que é que específica. pegaste aí? O arroz xoxó? Um Ih, eu adoro. arrozinho, uma. Aquela carne dos chineses? Uma massa. Man, tu fazes a mistura que eu também faço. Bro, Diz-me se tu comes tu estás a dizer? aquela cena de camarão agridoce. Exatamente. Ei, Não, bro! Não? Não? por acaso não foi um agridoce. Ah, mas tu comes essa também? Olha, o que Não. tens aí, eu normalmente quando é para comer do chinês, a minha mistura é exatamente Olha, isso. Eu gosto sempre de vai lá. colocar aquela cena doce, Queres ver? né? Ih, É que man, eu digo, mano. porra. Então, Esse é um grande apiteu, man. Esse é um grande se apiteu, quiseres este. petiscar, estás à vontade, Temos bro. aqui os talheres. Ah, eu trouxe mesmo já do Ching Chung Chan, mano. Epá, vou te acompanhar aqui. Eu estava mesmo fobado, bro, não vou-te mentir. Minha família. Tu curtes a comida chinesa? E japonesa? Também. Idem. São Já diferentes. comeste? Já comeste a tailandesa? Sim. Para mim é melhor de todos esses gajos. A minha lua de mel foi na Tailândia. Oh shit, man, fala sério. Ia morrendo. E aí, morrendo? Como assim? Vai, eu já estou andando, morrendo. Por quê? A comida? Turbulência no voo. Ei, shit. Vou te dizer, mano. Obrigado, bro. Vou te explicar. Sabes que aquela zona
é propícia a tsunamis, é propícia a tempestades, estás a ver? Então, recém-casados, pô, vamos até a Luanda. Yeah, lua de mel. Bangkok, não, Luanda, Dubai, Dubai, Bangkok, Bangkok. Koh Samui. Tens aí o copo? Não, vamos ver aqui. Bangkok, Koh Samui. Bro! Infelizmente não vou poder te acompanhar no vinho, já? Yeah? Eu sei. Já vi aí os outros coisas. Tu dizes que não bebes, não fumas. Depois te perguntaram o que é que tu fazias. Depois começaste a rir. Então eu não vou perguntar o que tu fazes. Eu sei o que é que tu fazes. Não, tu fazes um bom ensaio. O pessoal tem sempre essa ideia, meu. Tá vendo? Yeah, mas... Se não bebe, não fuma. Olha lá! Ei, o que é que esse gajo faz? Yeah, então... Não dá para ver o quê? Não me lembro. Yeah. Estava a falar da viagem, da turbulência do voo. Yeah. Turbulência, mano. Imagina. Estás a sair de Bangkok para Koh Samui, que é tipo Luanda Benguela, por exemplo. Yeah. Tempestade do caraças. Shit. Turbulência, babababá. Mas, mano, um mambo agressivo. Yeah. Porque assim, o voo que tu fazes de longas horas, é um avião enorme, ok? Estabilidade top. Yeah. Agora, aquele voo que tu vais fazer já em território nacional por uma banda, mano velho, é mais pequenininho. E a banda para caraças. Yeah. Ouve, bro. A gente teve que aterrar. Imagina, estás aí para Benguela. Tivemos que ir aterrar em Malanje por motivos de segurança. Tivemos que ficar lá 5 horas. E no final das 5 horas é que levantamos voo outra vez para conseguir aterrar em Benguela, estás a ver? Então foi uma boa experiência no sentido de termos chegado e termos conseguido sair de lá. Mas não foi fixe, porque aqueles 4 dias que a gente ficou na ilha, tipo, de lua de mel, mano, não tinha sol, era tempestade, bro. Estás a ver? Meu, eu vou querer te perguntar aqui a tua relação com a chuva, porque essa tempestade na lua de mel, choveu no teu casamento. Porra, mano. Bro, não me digas que tu e a tua mulher se conheceram na chuva. Nesse dia não choveu, né? Quando se conheceram? Bro, claro que não. No casamento choveu, bro. O dia todo. Ei, man. A tempestade também, praticamente. Sexta-feira, 13. Sexta-feira 13. Mas tu casaste numa sexta-feira 13. Yeah. Correu bem, né? Então, estamos casados até hoje, correu bem. Yeah. Com certeza, mano. Casamento abençoado, mano. Sexta-feira 13, choveu. Yeah. Lua de mel, choveu. Yeah. Damn, meu. Pá. Vê lá se quando eras mais novo, estava sempre a banhar na chuva e tal. E vou mais longe. Uhum. Sempre me disseram, casamento molhado, casamento abençoado. Yeah. Yeah. Então faz sentido. E hoje um gajo olhar para trás, olha... Yeah. Não, faz sentido, faz sentido. Não, pô, tu... Eu também queria ouvir-te aqui na primeira pessoa essa questão do... Eu acredito que tu podes ser um expert na matéria de relacionamentos, né? Há quanto tempo estão juntos? 15 anos. Uhum. Não, porque é visível, tipo, velho, a forma como tu e a tua mulher tratam-se, né, publicamente, e vê-se que aquela intimidade é em todos os momentos. É surpreendente. De certa forma, acaba por ser inspiradora. Ok. Né? Tipo, okay. Vocês são muito parecidos, né? Não. Não? São diferentes? Tu és um gajo boa vontade. Mano. Bem diferentes. Tu és um gajo boa vontade. Posso dizer que sim. Ela não. Com quem ela conhece, sim. Com quem ela não conhece, àquela distância. Yeah. Eu já não consigo fazer essa distinção. Se a energia bateu... Bateu. Yeah. Energia bateu, vou-te convidar para dormir já aqui em casa hoje. Porque já está-se a fazer tarde. Mano, tem um quarto, podes dormir aqui hoje. Yeah. Ela... Mano, então... Yeah. Não quis estar de lado nenhum. E como é que é... Como é que é... Epá, eu devia perguntar a ela, mas não tem esse, não tem esse espaço. Como é que é lidar contigo? O que é que tu sentes que ela sente em lidar contigo? Às vezes... desconforto. Às ela vezes, fica desconfortável?
Às vezes um pouco de vergonha. Pá, às vezes muita felicidade e Quer dizer, muito tu proporcionas amor. vários momentos, né? Às vezes muito orgulho, estás a ver? Porque o Mambo não é. O Mambo não tem uma regra, bro. A cena não é linear, né? Eu acho que a boniteza da vida está em tu teres, tipo, num dia o sol, a chuva, e se possível conseguires fazer nevar. Estás a ver, bro? Eu acho que não cairmos na rotina e tentarmos sempre de alguma forma conseguir fazer a nossa parceira sorrir é tipo o segredo da cena, estás a ver? Então, Porque. já estás aqui a dar aqui algum indicativo de que às vezes Pá, tens de ser palhaço, mano. tens de ser palhaço. A mulher é como se fosse um circo. E tu tens de ser o palhaço do circo. Estás a ver? Pô, todos nós temos as nossas inseguranças e elas, tipo, com o passar do tempo, nascimento de filhos, mudança corporal. Então é importante que tu notes, sim, essa diferença, essa mutação, essa alteração, mas que tu mostres que estás confortável com isso e que tu amas isso, entendes? Que, por exemplo, eu gosto de treinar. Epá, não treino já há 6 meses. Eu gosto de treinar, mas ela não curte. Mas, epá, vai fazendo a sua caminhada nas calmas, estás a ver? Então, no sentido de não poder, também tem uma cena na coluna, mas eu sinto o esforço dela fazer a caminhada dela. É nice. Ah, as minhas pernas estão. É fixe. X quilómetros, andar, não fatigaste a coluna, dope. E o objetivo também é essa cena, tipo, imagina. Ela não fazer e eu incentivar ela a fazer a caminhada. Por exemplo, ela não fuma, eu fumo, mas ela incentivar-me a fumar menos, estás a ver? Ou a deixar de fumar, estás a ver? Então eu acho que é nesse sentido como a mão funciona. Tipo, se fôssemos dois fumadores, dois dreads bué sorridentes, dois dreads bué à vontade, acho que já tinha, sei lá. Terminado, né? E aqui na rotina, né? E não só, dois estares no cubículo, mano, sério. Não faz sentido. E como é que és em casa, mano? Tipo, porra, assim, tu deves ser brincalhão com os putos, né? Não Sou. dás espaço nos miúdos de ficarem tristes. Tento não dar, porque eu sempre disse que eu não ia durar muito tempo, então, na verdade, eu sempre faço questão de os momentos que estamos juntos têm que ser feitos. Estás a ver? E eu deixo esse lado de repreender, do castigo, das regras, para a mãe. Eu sou o peace and love. A senhora das regras é a Alexandra. Não é aquela cena tipo o pai chegou, e os miúdos se recolhem num canto Não, tipo, não, não? não, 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 não. O pai chegou, não podes beber gasosa. O pai chegou, privaram assim o gelado. O pai vai liberar o gelado. És esse pai. Epa, e é bom então que a tua mulher mantenha o equilíbrio, né? Sim, ela é mesmo a general do cubico. Ela é que põe as tropas tipo em ordem. Porque eu não tenho essa pachorra, bro? Tenho mil e uma coisas para me preocupar. Tenho que ver o mambo do fly para perceber como é que funciona. Inspira-me, ok, cool. Então agora eu vou bazar para a rádio. Estás a ver? Que na verdade, verdade, acaba por ser o que tu estás a fazer aqui. Só que numa vertente, rádio. Não, Quando um eu gajo introduzir as câmaras, as já entrevistas. fica um mambo tipo, oh, rádio e câmaras, estás a ver? Então, no fundo, no fundo, tenho bué de cenas para ver, bué de cenas para me inspirar e eu partilho do seguinte: a mãe vai ter sempre o papel preponderante no seio familiar. No sentido de forma partilhada, obviamente, educarmos, cuidarmos e amarmos os nossos filhos. Mas há certas coisas que eu, Sari, abdico mesmo, bro. Estás a ver? De bater, de repreender, não. Tu não és violento? Sou. És violento? Tu já chegaste a bater Muito. os teus filhos? Uma vez.
tanto a Skaia como o Skylab. Ok. E sentiste mal por isso? Óbvio, estás a ver? Mas foi necessário, Foi porque necessário. assim, eu partilho da opinião que foi necessário acontecer essa única vez para que até hoje a coisa corra de forma tranquila. Porque pelo menos eles sabem que o dia que o Dredd, que é muito camba deles, lhe solta mesmo a tampa. Então, o que eu lhes peço é: não faltem o respeito à mamã. Só isso. E os dois, na altura, deviam ter os seus 5, 6, naquela fase então, na cena do não, do não quero e não digo e não peço. E eu disse que tinham que pedir desculpa. Então agarrei na chinela, pede desculpa. E aprender a lição. Ok, força 2, pede desculpa. Da força 2 passei já para a força 6. Estavas. Pede desculpa. Começou a chorar. A mãe quer dizer: ah, não bate no meu filho. Os putos ainda fazem resistência, né? Oh, não te metas, este aqui é entre eu e ele. Vamos, pede desculpa. Velocidade assim, 8. Pediu, estás a ver? Então, no sentido depois de lhe explicar porquê. Então, quem cozinha, quem te cuida, quando está doente, quando precisa de não sei o quê, quando estava na Xuxa, quando precisava de. Como é, bro? E hoje queres fatigar a cota. Então, daí hoje, se calhar, podermos estar a viver à distância e não haver reclamações da parte da Alexandra no sentido de faltas de respeito, de não serem compreensivos, educados e respeitadores. Tu partilhas de que as palmatórias fazem parte da educação de uma criança? Hoje em dia já não, estás a ver? Tu cresceste com isso? Apanhaste? Claro, bué, Eu também apanhei bué. bué, E bro. achas que ajudou-te? Sim, bastante, bastante. E porquê que isso foi alterado então? Porque eu sinto, mano, que nós fomos também vendo outras formas de amar. Entendes? Eu acho que no tempo de guerra, no tempo dos nossos velhos, se calhar a cena do comunismo, a cena tipo de partido único, a cena se calhar até de presença tipo do colono ter saído recentemente e ainda ver aquela cena de agressão física e porrada para as coisas serem feitas, né? Eu sou do tempo que eu via, por exemplo, ainda hoje acontece, os gatunos a serem espancados na street, estás a ver? Tipo, o miúdo roubou uma botija ou roubou um telefone, foi apanhado Justiça com as próprias e mãos. somos tipo 30, 50 pessoas que não temos nada a ver com o problema a espancar alguém, se calhar até à morte, mano. Estás a ver? E às vezes a gente vê gatunos de fato e gravata e ainda cumprimentamos porra e pedimos patrocínio. Por favor. Estás-me a perceber, bro? Tô a perceber. Então, às vezes eu quero tocar às vezes no ponto de. É bem importante nós percebemos que se fosse contigo, tipo, meteste no lugar da outra pessoa. A cena da empatia, a cena do amor ao próximo. São nomes bíblicos, no fundo, no fundo. Estás a ver? O peace and love, acaba por ser um nome bíblico. Porque se tu olhares para a cena de Deus, amor, os problemas do mundo estão resolvidos. Só isso, amor. Porra, respeito, amor, cortesia, diplomacia. Quando tu disseste há bocado, respeitarmos as diferenças uns dos outros, é bem importante esse mambo. Porquê que eu hei de me importar se o fulano de tal é homossexual, mano? Mano, desde que não me crie uma cena desconfortável, mano, vou respeitar, lidar com a pessoa da mesma maneira e siga. Da mesma forma que eu te vou pedir que não me julgues e não me trates mal para eu beber o meu vinho, para eu fumar o meu naipe, para eu fumar o meu jay, tipo, tranquilo, estás a ver? Jay é weed. Ok. E tu falas sobre homossexuais, tipo, a tua visão não é negativa. Nunca, mano. Eu tenho familiares homossexuais, né? Eu tenho pessoas homossexuais na minha família. E porquê é que achas que o pessoal vai contra
até nos dias de hoje, por exemplo? O mundo vai sofrendo transformações. Porque, entre aspas, o mundo é machista, mano. Entre aspas, é algo que supostamente incomoda aquelas pessoas que não conseguem ser aquilo que elas gostariam de ser. Yeah. Tipo, é preciso muita coragem para tu seres e assumires aquilo que tu és. Yeah. Numa sociedade machista, numa sociedade que te julga, e num continente que nos dias de hoje ainda se apedrejam pessoas, matam pessoas por terem uma opção sexual diferente. Uhum. Okay? Que é horrível. Eu vi uma notícia de Cabinda que mataram um jovem porque era em Cabinda? Homossexual. Aqui? Yeah. Eu vi há menos de um mês notícia aí. Não cheguei a ver, mano. Isso é horrível, é lamentável. De tudo, bro. Yeah. Então, isso para dizer o quê? Que eu tenho que ter um problema muito grave na minha cabeça. Eu tenho que ter um problema muito sério dentro de mim para me preocupar com o que é que o fulano de tal faz com o turugo dele. Yeah. Eu tenho que ter problemas sérios. Exatamente. Por que me vai afetar isso? Exatamente. Muito pelo contrário. Se tu até gostas das meninas, melhor para ti. Yeah. É menos um homem a competir contigo. Não, real talk. Yeah. E tu até se gostas de meninas, devias ser um gajo inteligente. E devias ser amigo de dois ou três homossexuais, por exemplo. E tu vais me perguntar porquê. Porque eles estão sempre acompanhados de mulheres bonitas. Yeah. É incrível. Yeah. O pessoal não se importa com esse lado, né? Eu não me importo. Yeah. Eu acho que cada um é livre de... Aliás, eu acho que hoje está na moda cada vez mais. Eu vejo as mulheres, há 5 anos andavam com homens. Acho que a gente lhes estressou e traumatizou. Yeah. Hoje elas andam com mulheres. E assumidas, estás a ver? Yeah. E eu olho para elas, power, bro. Se chegar tipo, dentro do teu cubico mesmo, não verás nenhum problema nisto. O que é que eu te digo? Imagina, eu tenho familiares, estás a ver, que passaram por isso, tenho esses traumas dentro da família, e a cena mais incrível, na tua pergunta, é tipo, o que é que tu preferes? Ter o teu filho fora de casa, atirado a Deus dará pela sua opção sexual, ou tu queres ter o teu filho perto de ti, tu estás a olhar para uma dia mesmo tipo, filha da mãe desse miúdo, olha só esse gajo, mas pronto, vem cá, senta aqui. A minha missão vai ser tentar lhe impingir o broto mais broto da Siri! Estás a ver? Mas mano! Yeah. Se o Dredd não quer! Yeah. Pô! You know? Não vai deixar de ser meu filho por isso. Yeah. Muito pelo contrário. Yeah. Vai virar notícia. Se não tiver uma relação boa com ele, vai virar notícia maior ainda. Se eu puser ele fora de casa, vai virar notícia maior ainda. Então, tipo, amor, bro. Se calhar tu se colocaste fora de casa... Eu sou do tempo que o professor batia o aluno. É. Eu sou do tempo que a minha mãe vinha-me a fazer alguma coisa errada, me mandava ir buscar a colher de pau, tu ias buscar a colher de pau, procuravas o mamo que iam te bater. Yeah. Eu sou do tempo de tu estás tipo a tomar banho e te baterem com mangueira, com o corpo molhado, porque na cabeça delas tipo, ia-te doer mais. Yeah. Eu não sei. Eu sou do tempo que nos batiam por tudo e por nada, mano. Yeah. Te batiam por estás a correr, te batiam por estás a transpirar, mas tipo, foste para a festa, querem que tu fiques assim. Te vestiram, estás a ver? Tipo assim, tipo tu, me metiam um laço e queriam que eu ficasse na festa, mano. Tipo, para usar tipo uma estátua, não podes transpirar, não podes sujar o grife. Tipo, bro. Eu sou do tempo que, como é? Para ir para a festa, nós tínhamos que jantar primeiro, porque íamos à festa e não podíamos comer na festa. Yeah. Não podíamos chegar tipo fobados no party. Yeah. De maneira muita regra, bro. Yeah. Deixa-me agora aproveitar para te perguntar o seguinte:
hoje, fazendo aqui uma comparação desse tempo que tu relatas que és com os tempos atuais, o que é que tu preferes? Tempo o que é que tu preferes? Partilhar uma gasosa, mano. E o que é que tu preferes? Então? Preferes o teu tempo ou o tempo dos teus filhos? Boa pergunta. Em alguns lados, o tempo dos meus filhos. Em outros lados, o meu tempo. Por exemplo, no meu tempo, porra, vizinho era tio. Os vizinhos, nós brincávamos assim até essa hora, na rua, na street, mano. Hoje não, hoje tens de ter muro alto, cerca elétrica, mano, nem conheço o teu vizinho, o teu vizinho também tem filho, não brinca com o teu filho, estás a ver? Se brinca é porque estás no mesmo condomínio e é todo mundo do mesmo escalão, não sei o quê, e falam-se, tipo, está bem? Antigamente havia mais segurança, sei lá, mano. É diferente, tipo, nos dias de hoje, epá, eu estava a dizer, uma gasosa, a gente partilhava por 5 ou 6. E era tipo um mambo de fim de semana. Hoje em dia, mano, abres a geleira, escolhes 3 ou 4 marcas de gasosa, né, mano? Então tens prós e contras. Tô a ver. Havia mais respeito e medo. Estás a ver? Havia mais respeito e medo. Hoje em dia, epá, somos mais cambas, né? Estamos a cantar juntos. Tipo, Então existe uma cena mais de amizade, existe uma maior comunicação. Antigamente nós comunicávamos menos com os nossos velhos. Os nossos velhos não eram tão cambas assim. Não, não existia, por exemplo, eu estou aqui a conversar Que é a questão contigo. do respeito e medo, Se a né? tua filha entrar aqui, tu não vais lhe mandar um berro para ela bazar. Tu provavelmente vais dizer para ela chegar, vai dar um beijinho, olha, o papai está fazendo, né? Vai lá. Claro, vou só te cortar. Yo, meta aí aplausos, retórico dado. Estamos agora com 1000 pessoas. Yo, isso é gold, é uma bênção. Yo, what's up? Vocês que estão a ver agora o Fly Podcast com Sari Sari, curiosamente, recebo aqui uma mensagem que vem com 5 euros, que é o Adriano da Silva, que diz o seguinte: fala ainda da madrinha e do bife com Kendas. Nada contra. Hey. Quer dizer, esse people é que é muito. Eles querem já fogo na canjica, meu. What the fuck? Deixa ainda o pessoal comer, deixa-me conhecer o sábio, deixa conversar. Há aqui histórias que devem ser partilhadas. É muito importante que nós tenhamos a vontade de conhecer. Deixa o combo para arrebentar já o mambo dele. Adriano, vá lá. Adriano, vamos lá. Se tu colocares mais kumbu, e nem é só, Adriano, retórico, já está na altura de colocares o IBA um bocadinho, não é? Olha lá, eu quero sentir aqui o vosso suporte. Cadê o meu telefone para controlar se alguém já mandou pelo WhatsApp? Onde é que está o meu outro telefone? Ah, deve estar aqui embaixo. Só um segundo, Sari. Desculpa, meu. Ah, olha já, fly aquece já. Mas como assim? Olha, eu vou-vos confessar aqui uma coisa. Se há um lugar onde eu posso aquecer, é aqui. Não. Nem aqui. Da melhor forma é no rompimento, ok? Aqui eu quero conversar com as pessoas. Não me peçam para aquecer. Ai, meu Deus. Está aqui. Eu sabia que no WhatsApp tinha aqui alguma coisa. Não, mas esse nigga é sacanagem tua. Não. Eu vou ler. O Brada mandou 90 kwanzas. Atenção, é importante, ok? Mas olha lá. Bex, Kunene. Essa vai para a equipa do Fly. Não é muito, mas é um valor simbólico. Por favor, não esqueça de recomendar os seus fãs para subscreverem no meu canal, que tem 315 subscritos. Quero a meta de 500. Com o Nene é a banda. Bro, calma aí. Calma aí, bro. Como é que tu te chamas? Acho que te chamas Bex, né? Deve ser esse o nome. Pô, Bex. Eu agradeço imenso os teus 90 kwanzas, mas pô, publicidade é caro, mano. Please. Eu posso. Olha, vou dar uma dica, velho, a sério mesmo. Eu coloco no teu canal agora mesmo, olha lá, 1000 pessoas. Estás com 350, né? Eu coloco 1000 pessoas, mas vai sentir o teu nome, filho. Deixa aqui alguma coisa de extrema relevância. Eu nem sei qual é o nome do canal, como é que eu vou recomendar? Então, faz aí. Se tu queres. Atenção, publicidade é cara. Eu posso falar do teu canal de forma livre, aberta, for free, na boa, mas se tu pagas 90 kwanzas para eu te promover, pô, tens de pôr muito mais pela minha cabeça, mano. Não faz isso. Eu vou achar isso um desrespeito. Você está a lidar com o gajo mais caro do jogo, mano. Estou-te a dizer, bro.
E eu digo que está aqui, eu meto aqui 1000 pessoas, e não será a primeira vez. Nós fizemos, teve lá, mandarem um abraço ao nosso mano que está no, nos Estados Unidos. Nós, aqui no programa, nós tiramos a página dele que tinha 115 seguidores, uhum. E nós metemos mais de 1000 em 30 minutos no programa. Quando o Fly fala, a coisa acontece, bro. Nice. Então, Bex, pega nos teus 90 kwanzas, com todo o respeito, né, meu irmão? Muito obrigado. Mas mete mais aí uns 4-0. Ok? Yeah. Sim, 4-0. Yeah. Não falo. Tá bom? Yeah, yeah, yeah. Não, nos 90, se ele colocar 4-0, vai dar 90. Yeah. Oh, Bex, estás a entender, né, Bex? Estás a entender o recado, moleque? É assim mesmo. Ah, lá, um abraço aqui ao Daniel Feliciano. Não, Daniel Feliciana, que deixa $2 aqui no superchat do YouTube. Sim, senhora. E temos aqui muitos comentários. Também pedir aqui ao pessoal que deixem like no vídeo. Hein? Deixem like para fortalecer. Porque o like faz com que o nosso canal seja mais recomendado, os programas que nós temos. E o YouTube também vai entender que tu gostas desse conteúdo. E acredita que no próximo episódio ele vai te mandar a notificação. Ok? A minha conversa aqui com o Sari Sari está muito boa, assim como a comida chinesa. Eu estou a aprender bué. Estou a gostar imenso. Ah, e o pessoal vai pedindo que muita gente participe. Ah, também quero mandar aqui um recado ao pessoal. O programa veio para ficar. É o episódio 101 nesse momento. Então, eu sei que vocês querem ver os vossos ídolos, aqueles que vocês admiram, os que vocês apreciam, os que vocês não curtem, aqueles que vocês acham que são engraçados. Todo mundo vai ter um espaço para passar aqui. Inclusive, só para que vocês saibam, no sábado, e eu conversei com ele, quem aqui conhece o brasileiro Vitão? Exato. Vitão está a chegar em Angola e vai sentar aqui no Fly Podcast. Eu não queria vos contar uma fofoca. Não queria. É bem provável que o Rick Ross venha cá. Atenção! Eu vou sentar com o Big Boss do game. É bem provável. Eu não queria partilhar, queria deixar para mais tarde e tal. Mas calma, eu também sou um gajo muito ansioso e não gosto de esconder nada. Comigo não há segredo. Então, é provável. Porque isto é internacional. Mandar um abraço a Moçambique. Estava a falar há pouco com o Daigo Boy. Boboy Juros, Daigo Boy. Estávamos a preparar um programa. Vamos aquecer esse ano, ok? Mandar um abraço a Unitel, que está a garantir que as coisas aconteçam da melhor forma. E nós vamos ter aqui figuras que vocês não pensaram nunca que poderiam estar, ok? Vamos ter aqui. Está aqui o Sari Sari, que é uma dessas figuras. Eu nunca pensei que ia sentar com o Sari Sari. E hoje o homem está aqui. Velho, tu falaste sobre o teu tempo dos teus velhos te mandarem buscar mangueira, pau e não sei o que, essa cena toda. Como é que era a relação com os teus velhos? Tu cresces com os teus pais, não é? Até os 5, com o pai e com a minha mãe. Depois dos 5, meus pais separaram-se e fiquei 1 ou 2 anos com o meu velho e depois voltei a viver com a minha mãe. Uhum. Yeah. E pronto, fiquei. Depois, imagina, aos 5, 6, 7 com o velho, depois dos 7 aos 10 com a minha mãe, depois aos 11, base para o colégio militar. Mas a família esteve sempre presente. Tipo, tiveste no colégio militar? Yeah. Em Luanda. Bairro Azul, velha, aqui? Yeah. Cresceu aqui? Yeah. Essa banda é tua. Como tu tinhas quantos anos? Conhecia. Não, mas eu vivi no Bairro Azul até os meus 25 anos. Pô, man! Não, 25, porque na verdade eu viajei com 11 para estudar, então eu estava sempre. Yeah, não vai e volta. Não, mas era a tua, era, né, tua banda, já. Yeah. Então até os 25, sempre. Aqui era com a velha? Sim. Yeah. Sim. Uhum. Na verdade era a casa da minha avó, da mãe da minha mãe. O cubículo ainda está aí? Sim. Uhum. Temos a casa aqui. Alguns vizinhos ainda são os vizinhos de antigamente. Antigamente. Yeah. Yeah. Então sempre que eu vou, passo no Bairro Azul, é sempre nice. Tipo o Bruno G, o Mauro. Yeah. Pape, o Yabuka. Sim, o Bruno G. Imagina, o Gunza é na descida. O Bruno G. Será que ele está aí no Tivoli? Está aí perto do Tivoli? No BFA? Não. É mesmo tipo na Américo Júlio de Carvalho, mano, na minha rua. Na entrada do BFA. 5 casas depois da minha. Porque o BFA é perto do coisa. Crescemos juntos, todos juntos. De brincar no quintal dele, de vir brincar no meu quintal. Oh, grande cena, mano. Sério?
Mandar um abraço ao canal Mequie no Mala, que deixa 2 euros aqui no YouTube, desculpa. Thank e you. Diz, o MBWay Fly, vou deixar mais. Eu, põe aí o Iban na tela para ele pegar o número, mandar uma mensagem e tu vais receber o número do MBWay a partir do contacto que nós temos ali, ok? Põe aí, por favor, põe eu aí. Senti o teu nome, mete aí um combo, bro. Olha, também quero aproveitar aqui um momento para ler a mensagem do meu cota Nicolau Lunda, que diz o seguinte, vamos lá, o Nicolau, oh shit, porra, Nicolau Lunda é fudido, oh, oh gee shit, diz assim, olha, é para o mano que precisa de likes, mas a massa é para o programa, Nicolau Lunda, melhores cumprimentos, Deus te abençoe, one. E deixa 90 mil kwanzas para o programa. Meta aplauso para o Nicolau Lunda, caralho! Ou seja, ei. Vai para o outro dread. Vai para o outro dread. Ei! Juntos somos mais fortes. Ei! Lunda. É luta. Ei, man! Não esperava. O Fly Podcast tem essa magia. Pá. É o programa 101. E eu realmente fico emocionado com coisas que acontecem. E é típico, é característico acontecer isso no programa. Nós diversas vezes... Qual era o meu número no Colégio Militar? Ah. 247. Yeah. E eu pensei que fosse ser o teu convidado... 247. Não, tu podias falar, não, Fly, então, calma. Faz quando, ainda. Quando chegares lá, chama-me que eu quero esse número. Adiantou-se, yeah. Né? Não, mas é bom ter-te aqui, mano. Um abraço ao João Francisco. João Francisco está de volta. João Francisco é dos nossos principais patrocinadores e deixa 10 dólares. Ô João, onde é que tu andas, João? Eu não sinto saudades do homem, mas porra, de ti eu senti, filho. Senti saudades dos 2 dólares, bro. Não, ele é meu brother, estou a gozar, o gajo vive nos Estados Unidos. É meu filho esse. Ô João, realmente tinha saudades do teu dinheiro. Vai lá, deixa mais alguma coisa. Deixa também para o meu convidado estar aqui comigo, Sari Sari. É importante que a gente... Partilhe. O poder da partilha é muito forte. Isso atrai mais coisas, estás a ver? Yeah. Um pouco para mim, um pouco para ti, um pouco para tal, e não sei o quê. Embora eu vou facar os meus miúdos, não vão levar nada. Não, como é que é pizza? Isso é que é pizza? Eu acredito nisso, bro. Yeah. O poder da partilha é muito forte. Pão japonês. E agora qual é o nome da página? Já que o Nicolau Lunda mandou os 90 mil. Qual é o nome da página do mano? Será? Agora é que tem que escrever, tem que se movimentar. Nem é página, é canal do YouTube. Acho que deve então, ser o Bex. Estamos aqui com o Fly. Yeah. Pega o pessoal para sair daí para vir para cá. Ué, deve ser o Bex. Fly Squad, o canal mesmo. Fly Podcast. Squad, yeah. Podcast. Fly Podcast, right now. Yeah. Yeah. Espera aí, estou a ouvir que o número na tela está errado, o retórico. Sim. Como assim? O nosso desse. Mas como é? É assim. Você meu pode Deus. Deixar aqui as vossas perguntas. Meu Deus. E eu vou responder. Sari, let's go, velho. Bora. Há uma cena que eu particularmente quero a tua opinião. Sim. Estás a beber vinho? Sim. Wine. Tu fazes o consumo de álcool normalmente? Sim. A tua bebida favorita nesse aspecto é o quê? O vinho? Ok. Isso deixa-te bêbado? Se for consumido por excesso, sim. E tu consomes por excesso? Às vezes. Ok. Depende do dia, do momento, da vibe com quem estou. Yeah. Yeah. Ok. Yeah. Porquê que eu te questiono isso? Vá lá. Depois do último episódio e toda a gente atualmente viu o que é que aconteceu, as pessoas começaram a recomendar. Repara, okay, nós estamos a falar do programa 100. Uhum. As pessoas começaram a recomendar, já queres me meter numa saia justa. Não, nem isto. Porra, não, nem isto. Com o estado maior. Não, nem isto. Chuta. As pessoas começaram a recomendar-me que, ou seja, o conselho que foram dando é que não deve ser permitido o consumo de bebidas alcoólicas no programa. No programa. Não, depende, bro, porque assim. O que é que achas primeiro, disso? Se fosse uma televisão, já tem regras, né? E sendo um podcast, bro, eu acho que o facto de não teres essas regras é que torna o X da questão do teu programa. Porque imagina, pô, tu estás-me a fazer perguntas, eu estou na segunda taça.
se calhar quando eu terminar a garrafa, tu fizeres perguntas, eu já estou bem mais solto, mano, e bem mais leve. Yeah. Para te soltar bué de cenas. Yeah. Tu tens de ser inteligente para fazer essa leitura. Agora, cabe também ao entrevistado, ok, estás a blazar, estás a beber, saberes que, bro, a dada altura, o nigga também vai-te meter uma casca de banana. Agora... Não, eu não meto casca de banana aqui. Focus. Não, eu não meto casca de banana aqui. Não, quando eu digo casca de banana, mano, é uma expressão no sentido de... Imagina, bocado, fala da madrinha e do fulano de tal. Yeah. Bro, podes falar, estás à vontade. Yeah. Mas, mano, é inevitável que tu não faças essa questão porque o teu público quer que tu faças essa questão, bro. E se tu não fizeres essa questão, já vai ficar tipo, pô, fly, mano. Yeah. Não. O fly mesmo aí, não, assim falou já com o Sari previamente, não podia tocar nesse mambo, não podia tocar naquele mambo. Não. Let's do it, porque eu acho que a piada do teu programa está aí. Em não termos filtros, em podermos ser nós, em podermos falar sobre as coisas, em poderes dizer um caralho, um foda-se, entendes? Yeah. Que se calhar na televisão não podemos. Tu és politicamente correto, não é? Eu sou politicamente correto em 60%, 70% nas coisas da minha vida. Yeah. Os outros 30, 40% às vezes não sou porque, bro... acho que não tenho que viver sobre pressão e sobre dependência do agrado de outras pessoas. Ou sobre dependência do agrado de outrem. Eu sempre disse à minha mãe, desculpa por não ser o filho que tu querias que eu fosse. Ah, é? Estás a ver? Ela não queria... Tu não és o filho que ela queria que fosses? Epá, mano, não. Imagina, tu há bocado disseste que começaste a viajar por causa do rap. Mano, eu comecei a viajar na barriga da minha mãe. Entendes? Ler hospedeira, mano. Então, bro, a partir do momento que o meu pai fez amor com ela, eu estava dentro da barriga dela, já estava a voar, a circular, bro, pelo mundo. Entendes? É. Então, eu comecei a conhecer o país graças à música. Porque, tal como eu te disse, fui para fora, conhecia outras bandas, mas quando vinha de férias, era mesmo só mesmo Luanda, Mussulo, Cabos Ledos, e com o Tchoboli na música, é que começamos a rodar o país todo. Yeah. E quando eu digo o país todo, começo mesmo por Luanda primeiro. Porque entrar no Catambor, e começar no Catambor a conviver e a lidar com as pessoas e no estúdio, também foi um pânico. E ia querer chegar aí, man. Bro. Há aqui uma diferença. Então, sentiu-se a diferença notável. O teu relacionamento com Tchoboli, tu foste muito criticado pelo pessoal do teu meio, não é? Obviamente que sim. Yeah. Então, obviamente que sim. Tu e essa pergunta às vezes tu fazes tipo numa de... Mano, sabes que sim. Nós somos... separatistas. Yeah. Yeah. E eu digo-te isso sem chuchutice nenhuma. O que é que o pessoal dizia? Que não entendiam o porquê dessa relação amorosa. Estás a ver? Yeah. Não entendiam o porquê de eu ter apaixonado pelo Tchoboli e de me ter juntado ao Tchoboli e de ter decidido tatuar. Tens aqui Tchobari. Uau. Logo aqui, bro. Yeah. Estás a ver? Um mambo com um dread que não cresceu comigo, que não teve nada a ver comigo. Epá, algo bem simples, bro. Tínhamos o mesmo sonho, tínhamos o mesmo objetivo e tínhamos a mesma necessidade. Vou-te explicar como. Mesmo sonho, sermos alguém no mercado musical angolano. Mesmo sonho, criarmos o nosso espaço e cimentarmos o nosso nome. Mesmo sonho, eu queria poder sair do mambo elite, do mambo Bairro Azul, Cidade Alta, Praia do Bispo, e poder bazar para os bairros, e ter a segurança normal e estar tranquilo, chilling, street cred. E ele que tinha street cred, queria exatamente poder vir ao Bairro Azul, Cidade Alta, e pitar sushi, e revistas e televisão. Então foi o casamento perfeito. Vocês queriam coisas que um ou outro tinha? Sim. Uau. Eu tinha coisas que ele precisava. Desejava.
E ele tinha coisas que eu precisava. E até hoje somos cambas, tipo, o people não sabe, mas das pessoas que, se eu tiver um problema e eu tiver que ligar agora, ele é das primeiras pessoas. Vocês conheceram onde? No Bar 300, na fronteira entre a Maianga e o Catambué. Sentiste aquela cena tipo de... Yeah. Não. Eu fui ter com o dread do bar, e o dread do bar era Mocamba, o dono do bar. E ele disse, pá, está aí um dread produtor e quê, aqui do Catambor, etc. Ouve lá a cena dele e diz-me o que é que tu achas. Bro, mano, mostra a cena. Ah, na altura, eu tinha um som com o The Game Wala. Olha só, estás maluco, é muito crazy. Emociona. Epá, era tipo, só porque eu te pisei, você quer lutar. Na vista de outra nega, tá. Então, ele era o produtor do The Game Wala. E eu, Bad Beats AVC, tinha feito um som com o Game Wala. Então, eu não conhecia o producer do Game Wala, mas eu conhecia o produto do producer, né? Então, eu ouço o beat do Dread e disse... Mano, que é isso, bro? Estou a ouvir de UK, manega. Esse mambo é mambo tipo UK, África, um mambo meio... Mano, que é isso? Ah, não, uma mistura que eu estou a fazer com duro, house, samba, não sei o quê. Isso, ok, cool. Onde é que é o estúdio? É aqui, bora. No mesmo momento, mano. Ouvi o beat agora, vamos gravar agora. E a primeira vez também que entraste no Catambor foi nesse... Qual momento. Foi o feeling? Tipo, tu estás a ver zonas diferentes. Eu estou entrando naquele mambo e eu estou assim, como é que eu vou sair daqui? Porque eu estou a entrar, mano, entro no mambo, sobre o mambo. Eu estou tipo, ok, cool. Mas, mano, na hora de... Pô, eu sei, eu tenho noção do estúdio, né? Sei lá, eram 21, 22. Ou foi à noite? Sim, eu tenho noção que vamos sair dali meia-noite, uma da manhã, duas, três. Mas, pô, como é que eu vou sair dali, mano? Acontece um mamo, como é que eu vou sair dali? Acabei de conhecer o Tchoboli. Mano, vamos na fé. Bring It. Fazer um mamo estranho. E gravamos o Bring It. Dia seguinte voltei para finalizar o Bring It. Gravamos o outro mamo, Quem Mandou-me Nascer. Dia seguinte gravei para finalizar o Quem Mandou-me Nascer. Gravamos o Emale. Espera aí, é assim tão rápido? Estou a dizer, mãe. Tipo, em 3 dias, 3 sons, 4 dias, 4 sons. O dread era um rato de estúdio. Agora vê, chegamos ao quarto do dread. Vamos gravar onde? Não, aqui. Aqui. Tu olhaste o cenário. Tira um microfone aqui atrás da cama. Monta aqui um mic. PC, Bora. Disse, tu produziste aquele som que eu ouvi aqui? Não, sério. E fizemos. Qual foi o people, por exemplo, vai lá, e vê-se que o casamento, acho que estava predestinado, né? E depois é uma dupla que deu certo, Chobari. Thank you. Qual foi o people que criticou? Mas estás a falar de quê? De amigos ou familiares? Não, a minha family não. Quem é que estava preocupado com essa relação, no teu meio? Opa, é de pessoas, mano. Tipo, imagina. Às vezes tu conheces pessoas do meio do mundo artístico. Que aceitariam, por exemplo, vou ligar ao Fly. Fly, eu gostaria de fazer uma entrevista. Ok, cool. Podes vir. Fly, eu gostaria de ir ao teu bar fazer uma atuação. Ok, cool, podes vir. Mas às vezes, se calhar, por ser o Tchoboli, ou por estarmos a trabalhar com o Tchoboli, não posso. Mas eu não sabia, entre aspas, que tinha havido um problema com o Tchobo e os dreads. E os dreads pertenciam a uma produtora big do mercado. Entende? Bro, imagina, eu conheci-te hoje, estamos a trabalhar hoje, daqui a um ano começamos a lançar a cena juntos. Cool. Mas a cena aconteceu assim há 2, 3 anos. Mas juiz, tu tiveste o stress, também sou o meu juiz. Mas eu não sei. Mas eu estou a sentir o juiz, some type of way. Estás a ver? E portas a serem fechadas. Por causa de um stress que aconteceu com o meu dread, então, e com os dreads, mas que nós, eu não tinha nada a ver com essa série. Então, faz tempo algumas
A implicância era por causa da treta que tiveram, não é? Também, mano. No passado. Yeah. Não era pela diferença de realidade. Põe em tudo o que tu quiseres. Porque vou-te dizer assim, foi um processo. Imagina. Eu e o Bolingó, para estarmos tipo, o Chobari que tu estás-me a dizer, de sucesso e de respeito e não sei o quê, foram 5 anos. Então, o Bolingó do ano 5 e o Bolingó do ano 1 são 5 coisas totalmente diferentes. Entendes? Hoje, ele é CEO da WD Constructors. Estás a entender? O que é isto? Construção civil, mano. Construções, tipo casas. Chabuli? Yeah. Uau! Entendes? Pô, parabéns para o nigga. Yeah. Piscinas, construção civil, casas de raiz, remodelação e etc. Uau. Entendes? Eu não sabia disto. Yeah. Então, essa pessoa... É motivo para dizer que o bairro venceu. Claro, bro. Yeah. Essa pessoa hoje começou também back in the day, se calhar, com um salão. Começou back in the day, se calhar, com uma cena tipo de tranças, de barbearia, apostar na irmã mais nova. E de... Entendes? Yeah. Eu vi isso tudo. Yeah. Mano. Yeah. Então tu és um. Tu te sentiste... Ele veio o meu ídolo Catambora ao Palácio Presidencial. Eu ia chegar até aí, calma. Tu cresceste com privilégios? Sim e não. Estiveste longe das dificuldades? Não necessariamente. Não necessariamente, como assim? Estavas no Bairro Azul, estavas no Palácio? Vamos lá ver. Que é já aqui? Sim e não. Aqui ao lado, né? Porquê? Somos vizinhos do Palácio. Né? Sim e não, porquê? Olá, vizinho. Deve ser o Presidente que está a ver pela janela. Epa, sim, uma pena não. Que os vizinhos já não falam, senão eu digo sim, não, porquê? Porque imagina, Bairro Azul, sim, nunca me faltou nada. Yeah. Mãe hospedeira, tudo o que hoje, se calhar, a gente encontra com facilidade no nosso mercado, a velha trazia. Nos voos que fazia, ia para o Brasil, ia para a Tuga, ia para não sei para onde, África do Sul, e trazia coisas que, sim, nesse aspecto, nunca nos faltou nada, graças a Deus, grande mãe que um gajo tem. Agora, nunca tiveste luxo, mano, entendes? A cena é tipo do género, não te falta nada. Mas onde nós estamos a sair, eu te sei qual é o meu budget. Yeah. Até hoje, eu saio com quem tu quiseres neste país, eu sei qual é o meu budget. Não se vive de ilusões. Uhum. Não se conta com ovo no cu da galinha. Uhum. Entende? Uhum. Em termos de dificuldades, o que é que eu te posso dizer? Eu sou de uma família extremamente numerosa. Uhum. Ok? O meu pai teve 12 filhos. 12 filhos, assim, com 7 ou 8 mulheres diferentes. Estás a ver? Vissolela, Luegi, Kalahari, Ueluca, Winduka, Nyari, Chinosandra, Isuma, Sarisari, Saram Saram, Sankara, Nsuka Xangai. Quem deste nomes? E a Luegi. Quem deste nomes? Foi tudo. Quem deste? Pai. O teu pai? Yeah. Uau, é diferente. Yeah. Acho que foi todos. Como é que tu dizes que é? Sunga Sunga, como é que é? Nsuka Xangai. Nsuka Xangari. Sari Sari. Yeah. Saram Saram. Yeah. Estes nomes. O velho, já falaram com o velho sobre essa questão de ele dar nomes? Infelizmente o meu velho já faleceu. Ah, pá, que Deus o tenha. Né? E tu só te lembras desses mambos depois do velho falecer. Yeah. Estás a ver? Porque na altura era normal. É garantido, está aí. Estás a ver? Yeah, você falar aqui do nome dos teus brothers. Calma aí, tu e a Saram são irmãos de pai e mãe? Sim. São os únicos, ou seja... Não, eu e a Saram, e a Vissolela e o Kalahari. São quatro? Não, a Vissolela e o Kalahari, mesmo pai e mesma mãe. Ok. Ok? Eu e a Saram, mesmo pai e mesma mãe. É. Depois tudo o resto, mesmo pai. Ah. Está a ver? A Vissolela e o Kalahari, o nosso velho em comum. Yeah. Mas
O nosso velho sempre nos fez entender que irmão de um gajo é sempre irmão de um gajo. Ou seja, o que é que ele queria dizer com isso? Que independentemente de sermos filhos de mães diferentes, essa porra não interessa aqui dentro. Na casa do velho, irmão de um gajo é irmão de um gajo. E até hoje o velho já não está em vida, as nossas mães estão aí. E hoje, às vezes, nós abdicamos de passar o Natal, por exemplo, com as nossas mães, e vamos passar o Natal, os irmãos todos juntos, com os filhos todos, nossos sobrinhos todos, e passamos mesmo assim, tipo, o Natal, ou passamos umas férias todo mundo junto e misturado, estás a ver? Uhum. Porque sentimos que família é tudo. Yeah? Uhum. E faz um boi de espécie, tipo, o irmão que não fala com o irmão, porque a mãe é diferente, bro, isso não existe. Uhum. Cada uma delas teve o seu stress com o nosso velho, a minha também teve, estás a entender? E cada uma dilou com o stress da sua maneira. Mas nós, filhos, conseguimos perceber que aquilo é um stress dos nossos velhos, mano. Yeah. Não é um stress nosso. E nós temos boi de orgulho de sermos, tipo, irmãos, eu tenho bem de orgulho dos meus irmãos. Boa. E de ser filho de quem sou. Então, yeah. Em termos de dificuldade, vou-te dizer assim, onde é que eu senti mais dificuldade na minha vida? Quando os meus pais se separam, com 5, tipo, o Sarame tinha 90, 91, tempo da quitota, confrontos, não sei o quê, o Cota agarra em todos os filhos, tuga. Yeah. Ok? O Cota na altura já tinha massa, tinha ferro, não? Não, não tinha ferro, mano. Na altura era tipo das Forças Armadas, tinha levado 3 tiros no braço, ficou com o braço deficiente, então era tipo reformado qual da era força. Qual era a patente? Mano, sinceramente não sei dizer. Sei lá, não sei dizer. Era tipo reformado da Força Aérea. Ok, ele pegou os putos e mandou para Tuga. Mano, Tuga. É. Foi a tua primeira viagem, tipo, para... Sim. É. Chegando lá, mano velho, o que que eu sentia? Eu sentia que éramos bués em casa de uma nossa tia, estás a ver? Ué. Que também tinha bué de filhos e que, bro, era survival, brother, estás a ver? É. Nós estávamos, entre aspas, tipo, a morada de favor. Na residência de alguém que já se tinha mudado há mais tempo e já estava organizado, então era aquele mamo tipo, ok, vem, pausa aqui durante X tempo até te organizares e depois, né? Então, naquele tempo, brother, éramos tipo, sei lá, um bué de pessoas, um cubico tipo de 2 ou 3 quartos. Os teus laços familiares, tu disseste que se saíste do bairro Azul, aqui ao lado estavas no Palácio. Uhum. De onde é que vem essa relação? No Palácio? Vamos começar por aí, né? Não, a cena do Palácio... Como é que tu começas a frequentar o Palácio? Antes de ficar o futungo de Belas, mano. Uhum. Entendes? Porque eu comecei a frequentar o Palácio antes de João Lourenço, para tu perceberes. Não, a sério. Sim, sim, claro, é claro. É importante eu dizer isso. Não, tu tens rappers que dizem, não, eu janto e almoço com o Presidente. Yeah. Eu jantava e almoçava com o Presidente e nunca tive necessidade de me gabar disso. Mas não te fica. Ok, ok. Vamos perceber essa. As pessoas viajam na maionese que é tudo. Vamos ficar. Eu frequentava o Futungo, mano. Yeah. Antes da residência do Presidente, do José Eduardo Santos, não era aqui no Palácio, mano, era no Futungo, bro. Uhum. Lá, ali onde tens o CCB, não sei o que, aquilo era a zona presidencial, bro. Yeah. Entendes? Eu às vezes passo naquela zona e nunca visualizei tipo o lugar que não era aqui. É uma zona escondida? Era muito underground, mano velho. Ah, entendes? Yeah. Muita segurança, papapá. E eu ia, na altura, visitar a minha madrinha, mano. Tua madrinha? Claro. Eu vinha de férias. Ia visitar a minha madrinha. Ah, és primeira-dama. Sim. Esse laço que se criou, já desde que tu eras miúdo, não é? É mesmo madrinha de... Não é desde por afinidade. Desde 1986. É. E é uma relação que vem da tua mãe. Exatamente, cambas. Okay. Ou seja, elas são cambas. Ah, são bradas. Não são irmãs, não, nem primas, nem são bradas. Sim, tipo tu e o Lucrácio, mano. O Lucrácio, já. Tipo... cambas de escola. Yeah. Mas, né? Tipo eu e o Lázaro no Colégio Militar. Tipo eu e o Tuxo. Eu e o Edson Malungo. Estás a ver? O Isco crescemos juntos. Eram cambas. Uhum. Foram as pedeiras juntas. Tipo, escola. Uhum. Depois,
cursos juntas, depois trabalho juntas. Yeah. Entendes? Yeah. Então, quando eu nasci, 1986, não sei. Provavelmente a senhora, se calhar, ainda não era. Uhum. A primeira dama. Provavelmente, não sei. Uhum. Faz as tuas contas. É. Estás a ver? É. Isso para te dizer o quê? Que elas eram cambas. É. E tu começaste a frequentar o Futungo de Belas? Sim, normal. É. Ia visitar a minha madrinha. Tens acesso free, normal, não é? Não, não era normal. Então, eu para ir visitar tinha que ter. Tinha que ter uma espécie de convite, tinha que ter tipo. Ok, eu vou aí almoçar, então vem almoçar no dia X, uhum. às X horas. Havia um protocolo, não é? Yeah, tinhas uhum. que cumprir. Exato, exato. Sim, só, claro, claro. Obviamente que tu chegavas e eu conhecia o senhor da cozinha, conhecia os seguranças mais próximos, obviamente, e eles conheciam o menino Sari, etc. Uhum. Porque eu frequentava os passos, aniversários, alguns momentos familiares. Aliás, aquilo que eu sou hoje, como pessoa, é também reflexo dessa relação familiar que a gente tem. Porque, bro, por ter acesso, por exemplo, a um colégio militar, por ter acesso, por exemplo, a uma universidade em Inglaterra, mano, obviamente que houve o apoio da madrinha. O apoio da madrinha. E também é a madrinha da Saram, não? Não. Ah, ok. É, e uma coisa bem engraçada, que as pessoas às vezes confundem um gosto, é o facto de a madrinha é mulher, ou era mulher, né? Do presidente, e às vezes as pessoas confundiam que o presidente também é meu padrinho, né? Ah, ok. Mas, na verdade, a madrinha, sim, Ana Paula, registro e casamento. De casamento, eu tio Areias de Benguela, uhum. tanto que na igreja estava a madrinha e o tio Areias a assinar os documentos, mas tive a presença do presidente do meu casamento, estás a perceber? Uhum. Tipo, o meu OG, yeah. entende? Tipo, de lhe dar mesmo um abraço e agradecer a presença no dia do meu casamento. Uhum. E de registro, Cota Araújo. Uhum. Entendes? Como é que. Pô, deixa-me só perceber aqui uhum. a pergunta que dominou a semana passada toda. Uhum. Já tiveste com Zedu, né? Claro, várias vezes. várias vezes, mano. Oh, como, shit! Mano? Como é que é estar com Cota, meu? Como é que era, meu? Estás a ver, tipo, não, eu quero. Tu és um doidão, mano. Como não, não, claro, não, a sério, não, eu vou-te contar um episódio. Eu já tive na presença uhum. do Cota. Uhum. Eu devo ter na altura 6 ou 7 anos, era muito miúdo, uhum. e foi numa atividade escolar. Eu estudava aqui na Escola 7, em frente ao Governo Provincial, okay. e selecionaram os alunos mais destacados, né, da escola, e eu estava nesse grupo. Yeah. E nope. fomos nós que, naquela cerimónia, fizemos parte do protocolo para receber o Cota, e o uhum. Cota nos deu brindes. E é uma coisa que me marcou para caraças, meu. É o sentido de o contacto com o presidente. E aquilo foi quase que geral para todos nós. Depois nós falámos, pô, vimos o presidente. Todos nós ficamos assim. Não vou, o termo assustados não, mas ficamos tipo impávidos, estás a ver? A tremer um pouco, ela nos entregar o saco de brindes, estás uhum. a ver? Esse é um dos episódios que nunca saiu da minha cabeça. E ficamos sem reação, só recebemos e pausamos tipo robôs, estás a ver? Essa é a maior parte da descrição que tu vais ter da maior parte das pessoas, estás a ver? Yeah. Em relação ao tio Zé. Yeah. Porque para é mim, assim que tu o tratas. Para mim era tio Zé. Exatamente. Né? Eu chegava, tio Zé, tudo bem, boa tarde, sentava-me, entendes? Uhum. Eu sempre fui uma pessoa bué informal. E imagina. Eu chegava ao evento,
né? E o evento, tipo, está cheio, o pessoal aqui, né? Yeah. E de repente, assim, cumprimentei os meus filhos e tal, tudo tranquilo, pausado, bebi assim o meu vinho, assim de repente dá-me na telha, olha, vou cumprimentar os cotas. Yeah. Ou assim dá-me na telha, olha, vou puxar a madrinha para dançar. Yeah, tipo, ela acorda-se, mas se calhar está ali sentada, não está a dançar. Yeah. Yeah. Oh, vamos dançar. Yeah, dançávamos um som, conversávamos um coste. Dançávamos. Ah, sério mesmo? Sim, normal. Voltava a pôr-lhe na cadeira e eu. É também a tua madrinha, né? Exatamente. Entendes? Tipo, essa cena de ficar estátua, de não poder falar, não sei o que. Imagina, um dos últimos episódios que eu tive com o Tizé foi na altura do impeachment da Dilma. A Dilma, yeah. Um spot mais ou menos assim, salinha dele, palácio, aqui, e TV, e estamos a ver o impeachment da Dilma. Skaya, Skylan, Alexandra e eu. Tio Zé, madrinha, né? Estamos a curtir o impeachment da Dilma, estamos assim a conversar. De repente, eu saio do sofá, sento-me no chão, e estou a conversar com o tio. Tipo, no chão mesmo, a ser o que falar é, com o tipo, essa cena do impeachment? Yeah. E ele estava-me a explicar. Não, impeachment. Lá no Brasil é diferente. Entendes? Tipo. É só eu tentar evitar. E é muito engraçado uma vontade que eu sempre tive na cena sempre da educação. Peraí, não, falou do impeachment, ele já não estava como presidente, pois não? Estava. Ainda estava? Estava. Então, peraí. Então, pai grande. Claro, então, ah, sim, o Bolsonaro já está com 4 anos. E antes do Bolsonaro teve o Temer, que depois substituiu a Dilma. Já estou a ver. É. Aquilo é que é. Estava, claro que estava. Ok. Isso foi uma cena tipo normal, né? Normal, nós fomos lá tomar um chá, fomos lá lanchar, porque a Alexandra ia viajar com os miúdos à noite. Então, mano, era só tipo para dar um beijinho e quê? Antes da viagem. Receber aquela bênção, tipo, qualquer move que eu vou fazer, epá, eu comunico sempre, tipo, vou tirar o pé. Estás maluco? Vais tirar o pé como? Yeah, vou tirar o pé. Olha que depois eu não me responsabilizo. Quem dizia? Se é madrinha ou tio Zé? Não, madrinha. Ah, okay. É que é das minhas confianças. De ligar, minha G, entendes? Beijinho de fim de semana, normal. Por isso é que eu te disse. Às vezes as pessoas confundem um pouco. Essa intimidade eu tinha, sim. E sempre que estava dentro dos aposentos, eu tinha sempre o prazer e o privilégio de privar. De forma natural, porque, mano, absorver algo, mano, entende? E nunca no sentido de, pá, frisar e ficar estátua. Ou de. O teu caso também era diferente. E, tipo, bradas teus, já chegaste a bazar com algum brada teu no palácio? Claro. E entrou normalmente? Teve Choboli. Contacto com os cotas também? Choboli. O Choboli. Como é que foi lá o Choboli, velho? Isso do catamboro para o palácio. Tens que lhe perguntar a ele. Mas não disse nada? Não, claro, mas eu não posso dizer o que é que ele me disse que sentiu. Ah, eu ok. Posso dizer ok. É que aconteceu. Isso que tu estás a dizer. Nobody, ficamos somebody, metemos a chobari, depois saímos mesmo do catamboro, do nosso estúdio, onde nós fizemos o nosso mambo, e fomos. Assim como um tipo esse teu, mandamos fazer uma moldura. Esta é a placa do YouTube, sim. O pessoal está a ver, não é? Vocês estão a visualizar isto, não é? Temos aqui a placa de 100 mil inscritos no YouTube. Já estamos a caminho de 200 mil nesse momento. Subscrevam no canal, atenção, estamos a chegar lá. Uma plaquinha, mano, disco, chobari, e entregamos ao Cota no dia do aniversário. E o Chobo, mano, cumprimentou o Cota, teve assim tipo uns, sei lá, uns 30, 45 segundos, privou, disse que produzimos assim, quem participou no álbum, estávamos ali, entregamos o disco, depois cantamos duas músicas ainda na atividade do aniversário do Cota. E, mano, no fundo, é o que eu digo. Se eu voltasse atrás, se faria de novo? Claro! Então, há coisas que só se faz uma vez.
E há coisas que nunca ninguém fez e nunca ninguém vai fazer mais. Entendes? Okay. E qual é o teu relacionamento com os filhos? Tranquilo, tipo... Amigos? Obviamente que eu sou muito mais próximo do Danilo e da Josiana e do Breno, né? Uhum. Que são filhos da Tiana, entendes? A Isabel, a Tizé, o Corian. O Corian, por exemplo, conheço, damo-nos de bom dia, boa tarde, de nos vermos no sítio, de nos cumprimentarmos, de eu ter, por exemplo, uma cena da Framenti e enviar para a Tizé, por exemplo, uhum. porque eu sei que se ela usar, vai me dar um boost à marca, yeah. entendes? Yeah. De, por exemplo, a Isabel estar no live com os anormais e eu estar a fazer perguntas da minha página Sari Sari, uhum. Para eles fazerem a Isabel, entendes? Porque, mano, eu conheço a Isabel conhece-me, eu não fui criar um perfil falso para fazer uma cena, não, Sari Sari mesmo, e fiz algumas perguntas, uhum. que eu gostaria, pronto, que eles tivessem tido o carinho de fazer, mas pronto, não fizeram, e eu gostaria também que ela tivesse o carinho de responder, né? Porque é alguém que eu conheço, que fazia várias coisas aqui acontecerem no mundo de entretenimento, cultura, empreendimentos, etc. E que, pronto, até a televisão, né? Vai voltar uhum. agora, graças a Deus, mas até a televisão... então, na altura, estávamos todos sem perceber what the fuck is going on e fiz algumas perguntas, porque no fundo, às vezes as pessoas fingem que não conhecem as pessoas. Ou às vezes as pessoas fingem que, pelo simples facto de tu teres perdido algum protagonismo ou de teres perdido alguma relevância política ou económica, as pessoas ficam tipo, ok, já não é tão importante assim, então já dá para ignorar ou já dá para fingir que eu não conheço. Eu não consigo ser assim, entende? É. E entre ir perguntar no especialista o que é que o Fly faz no podcast, uhum. eu prefiro setup um meeting com o Fly e dizer assim, Fly, como é que se consegue 100 mil seguidores no Mambo do YouTube? Em menos de um ano. Estás a ver? Eu respondo. Eu quero abrir o meu Mambo, mano, e quero dinamizar esse Mambo. Yeah. Entendes? Exatamente. Tu type of people, bro. Yeah. Tu achas que tu tiveste muitos lambotas à tua volta? Já que tu falas que há niggas que, quando se perde alguma relevância em certa área, depois finges que não conhece. Isso é típico de pessoas interesseiras, né? Uhum. Daqueles que se aproximaram de ti por alguma razão. Tu que tiveste conexões do mais alto nível, achas que tiveste muito lambota à tua volta, que hoje está tipo, aquele nigga também já não é... Não. Já não é o mesmo? Não, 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 não. Não sinto isso. Uhum. Não sinto isso. Sempre tive muito cuidado com as amizades. E nunca tive muito para esbanjar, entendes? Uhum. Porque às vezes as pessoas têm a ideia errada da cena de ser afilhado, não é? Da primeira dama da República e confundem um bocado esse título ou esse facto com a tua conta bancária, entende? Yeah. E muitas das vezes não reflete, estás a ver? Porque a dada altura eu sempre fui muito desligado, entre aspas, da cena power, fame, bro. Sempre tranquilo, estás a ver? Smooth. Uhum. Tu sabes que eu sou, tu sabes quem eu sou, ok, cool, mas tu sabes, não fui eu que te disse, o especialista já é que te soprou, uhum. o segurança já é que te falou, estás a entender, mano? Tipo, é daquelas coisas que, mano, faz parte das regras. Calma aí, tu tens da segurança? Da educação do cubico. Já tiveste segurança? Eu tenho segurança em casa, mano. Não, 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 não. Naquele time. Não, claro que não. Qual segurança, bro? Segurança tem em casa hoje. Yeah. No todo tempo é seguro. Eu tenho segurança para quê?
Então brincávamos na rua, mano. É. Yeah, tem segurança hoje. As coisas estão perigosas, mano, não? Cool. E a cena com Choboli, depois vocês quebraram com o projeto de Chobari? Não? E por que já não se vê? Por que já não se vê Chobari? Porque virou construtor. Ah, peraí, foi o Choboli que depois seguiu um outro caminho. Não, calma. Eu não posso dizer já a culpa do Choboli. Calma aí. Ok. Não é problema. Então, o que acontece lá? A dada altura, eu começo Mambo na Bud Beach. É VC. Por isso que eu estou sempre a te fazer um rewind. Bud Beach é VC. Hip hop, rap. Ou seja, o Sari, se calhar. Tu estás a ver hoje. O Mambo que eu estou a fazer, se calhar, hoje. É a cena que, se calhar, eu estava a fazer no início. Mas eu estou a fazer hoje porque estou a fazer a soma. Se eu estivesse com o Choboli, provavelmente estaria numa cena de Chobari com a Tiru. Entende? E a dada altura, sim, funciona, sim, gosto, sim, amo, mas tu olhas e dizes, oh, calma, deixa ainda também, pô. Slow down a little bit, também quero tipo, porra, tu és a primeira dama, fica calmo, evita o drama. Estás a ver? Tipo, algo mais slow para fazer aquela mais gostoso. Não quero também só batucada toda hora, busque, busque, entende? Então, como é que vocês denominavam o estilo que faziam? Quatsiru. Quatsiru. Yeah. Isto era derivado de quê? Quaito, house music, hip hop, samba, kuduro. Oh, Sari, deixa-me perceber aqui uma cena de tu. Tu és rapper? Yeah, claro. Só que vocês rappers vão dizer que não. Ah, por que falei vocês? Porque vocês rappers são tipo os homofóbicos, tipo, estás a ver? Sendo que nós, o juiz que fazemos fusões e que cantamos rap em vários estilos, nós somos já tipo assim o juiz a bater, estás a ver? Então, provavelmente vocês rappers como vão é que tu dizer, começas? Não, esse Wii não é rapper. Calma aí, vamos lá. Como é que tu começas na cena do rap? Oh, mano, como é que eu começo na cena do rap? Como assim? Mano, vibe mesmo, devo-vos ver. Tu te inspiraste em quem? Devo-vos ver. Black Company. A primeira... SSP. Calibrados. Army Squad. Devo-vos ver. Negro Boys. Ok, de ver o pessoal. Warren B. Não estou a ver. Fazias freestyle? Mano, nunca fui já assim e já... Oh, então mandavas algumas rimas. Mal de freestyle, mas mano, era aquela cena tipo, estamos na discoteca, casa de banho, o Manzana me agarrava, anda. É, o Manzana. Estás vestido a rapper, entra aqui na casa de banho. Depois o Bad News, o Danilo. Yeah, o Bad News. O Danilo, o Bad News, o Samora. Yeah. Vá, estávamos no Luanda. Samora quem? Samora, o... O Bruno. Samora, o personal trainer. Não. Ah. Samora, brada do Manzana e do Danilo, okay. Bad News. Ok. Yeah. Nos agarramos aí, no quê? Casa de banho, beatbox agora. Capa, não sei. Mas, mano, porra, isso eu devia ter, sei lá, 18 anos, mano. Já não mandas freestyle? Bro, nada. Podemos tentar, mas... Ah, podes tentar? Podemos tentar. Ah, ok, tá bom. Então essa parte já interessa. Vai lá, alguém chuta aí um beat. Tem beat aí, pessoal? É muito mal. Tem beat aí, sério. É muito mal. Tem um beat para ouvirmos o Sari Sari rap. Assim, a cena do rap. Na verdade, eu trouxe tipo. Porra. Cenas para cantar. Não, tu vai. Calma, velho! Não, bro. calma! Não sei. É mesmo já para entrarmos na cena da atuação. Assim com o freestyle, é? vão pedir o dinheiro todo de volta. É mesmo já tipo para entrarmos na cena da atuação, não é? Vão pedir o dinheiro todo de volta. Falando em dinheiro, deixa-me só ler aqui algumas mensagens que também são para ti, Sari. O Adriano da Silva diz o seguinte, e estavas a falar do Palácio, eu fixei aqui e fiz um screenshot. Agora estou a gostar, o tema está a ficar quente, hey. Oh. 1 euro para o Fly e 9 euros para o Sari. Ele manda 10 euros. As niggas me amam, sim senhora, obrigado. Olha, tem aqui mais, o Silvio Sumbo deixa 10 dólares e diz o seguinte.
Fly, continua a manter a dialética no seu programa. Subscreva o pensamento do ilustre Sari Sari. Isso é que faz o programa único. Os convidados é que deve, os convidados é que deve promover a ética ao ilustre Sari, 10 euros. Bem, essa parte depois ficou um pouco confusa, mas... 10 dólares, desculpa. Eu confundi... Alguém tem um cacador? Tem o quê? Um cacador. Estamos aqui em direto, tipo... Putz, alguém vai lá para baixo pegar o carregador do iPhone. Também tem aqui a página, que é no Mala, que deixa 20 euros e pede para fazer a seguinte divisão. 10 euros para o programa, 10 euros para o Sari. Corram para o meu canal no YouTube, tem entrevistas com Adi Buchecha, APM, CBG e Marco Martins. Pessoal, corram para o canal Mequien no Mala, tem entrevistas com Adi Buchecha, meu boy, e mais pessoas lá neste canal. Deve ser interessante. Estão a curtir assim na televisão? Yeah. Não, os fãs fazem muito isso, mano. É bué fixe. Nós temos esse carinho das pessoas de nos colocarem na Smart TV, nos telefones, computadores, de poderem assistir em todo lado. Olha aqui, um mamba assim tipo Unitel e o caraças. Não, isso é a nossa publicidade mesmo. Nós é que colocamos isso, somos patrocinados pela Unitel. Dope. Yeah. Mas nega. Aqui no rompimento. Levels. Chegamos lá. Só não mostres a gaita na internet. Ainda podes dizer esse patrocínio. Não, está seguro. Ah? Olha, o Braulio Arantes Paulino deixa a partir do PayPal 10 euros para o mano velho tio Sarito. Bué inteligente. Essa é a mensagem do homem. E eu tenho mais aqui algumas coisas no WhatsApp. Do texto bué esse mambo. De quê? Do bué inteligente. Bué inteligente, né? Yeah. Okay. Do texto bué esse mambo. Por quê? Porque na verdade não tem nada a ver com isso, mano. Acho que todos devemos aprender com todos. Uhum. Um dengue que estaciona um carro na street, o puto que engraxa os sapatos. Yeah. Devíamos aprender como é que ele consegue sobreviver, por exemplo, com mil coisas. Yeah. E tu com mil não consegues fazer nada. Estás a entender? Yeah. No dia que não tiveres os 10 mil para sobreviveres durante o dia e tiveres o mil, como é que tu fazes? Estás a ver, mano? É bem importante esse mambo. Falando em mil kwanzas, a avó Júlia Gaeta deixa para o Sari mil kwanzas. Obrigado, vovó. WhatsApp. Deixa-me ver se tem mais. Tem mais sim. Daqui o Ambrósio ATP do portal Ambrósio News. E deixo esse básico para o Cota Sari Sari, mais mil kwanzas para o Sari. Viva Fly, mil kwanzas para o programa, mil kwanzas para o convidado. Peça, por favor, peça ao nosso convidado, se possível, nos conta a história de ter abandonado a Sonangol por causa da música. ATT, JF Fragrance, a loja virtual de perfumes. Está bonito demais. Vocês mandarem os vossos valores e deixarem a vossa marca aqui para divulgação. Eu adoro essa cena. É muito bonito isto. Obrigado. Continue nessa onda. Vamos ver se tem mais aqui alguma coisa. Sim, tem mais aqui alguma coisa. E isto é... eu presumo que seja a partir do PayPal, mas como não recebi a notificação, não consigo confirmar. É alguém que manda uma libra e diz: "This is for you, Sari Sari. I love one you. Pound. I love your relationship with your sister and your wife. You're amazing, dude." Yeah. Thanks, bro. É a mensagem do bro. Sim, senhora. O Sari agradece. Deixa-me ver se tem mais alguma coisa. Alguém manda a mensagem: "Te amo, Fly", e faz um screenshot. É. Do... Você vai trazer problema. Ah, não está identificado, deve ser um homem. Ah, mas eu me amo em todo. Tem que ser assim, as pessoas têm que me amar, então. Eu estou aqui a trabalhar para elas. Não. É legítimo esse amor. Aí não. Eu fico feliz por isso. Então, tens aqui Sari para descarregar. Bora lá, tem um instrumental aí básico, só para o Sari lembrar-se dos velhos times dos 18 anos. Mandar aqui umas linhas básicas. Também preparem já as músicas. Vamos agora ouvir o Sari, né? E aqui... Olha, especialista. Entra só naquela hard drive, só favor, uhum. E encontra só lá um beat, Só Eu Sei, PB. Yeah? Boa. Yeah. Encontra só lá, Só Eu Sei, PB. Fly, vou te dizer duas coisas, bro. Conta-me. Em relação à cena da Isabela, etc., dos filhos, não sei o quê. Certa altura, e abordando a cena da Sonangol, que... Não, se não, eu queria deixar para depois da música. Ok, cool. Então, já seria a segunda parte do programa.
Ok. Fica. Yeah. Já é. Não, vamos continuar o assunto, né? Vamos deixar o pessoal curtir um pouco o som, estás a ver? Mas há aqui uma pergunta, e eu ia falar sobre isso mesmo, mas a página do IEO do Jazz deixa 2 libras e diz o seguinte: Fly, pergunta do fight com o da Beleza. Não, isso da Beleza é. Vamos deixar para depois, né? Não. É uma pergunta que está aqui repetida várias vezes. Não, mas era isso que eu estava a dizer, queria dizer agora. Isso do fight com o da Beleza é treta do da Beleza. É como tipo... assim treta? Não, o da Beleza é meu brother, mano. Uhum. Ele inventou esse mambo? Sim. Oh. Então, a minha mãe até me ligou. O que é que aconteceu? Mas, Sari, eu não estou a lembrar dessa história. Aquele menino é teu amigo. Disse, ah. Sim, mas eu estou a ver ele aqui na televisão a dizer que vocês lutaram. Disse, não, mamãe. O Beleza é maluco. Oh, produção, mas vocês ouviram falar sobre isso? Sim, ele teve na Zimbo. A história da Beleza com o Sari, uma luta. Ah. Falou aqui. Peraí, ele que disse que deu golpes no Sari. Exatamente isso. Opa, meu. Não aplicou nenhum golpe. Não. Peraí, é um golpe de marketing. Pelo amor de Deus. Foi um golpe de marketing. Yeah. Mas não, é meu brada mesmo tipo de. De onde é que saiu isso? Paixão, amor mesmo. Porque nós tínhamos um projeto. Uhum. Ajudámos o Centro Vivência Feliz em Viana. Uhum. Levávamos o mata-bicho. Yeah. Levávamos pão, levávamos galinhas, ovos, manteiga. Queríamos mesmo cuidar tipo do mata-bicho dos candengas. E também fizemos uma tipo sensibilização aos putos de não saiam daqui, uhum. Porque vocês vêm para aqui, têm a possibilidade de aprender um instrumento, de aprender a ler e escrever, de aprender a lidar com o computador, de aprender uma arte, de aprender algo profissional, de ser alguém na vida. Uhum. E havia sempre a cena de entra e sai do menino, tipo, entravam, ficavam 1, 2 dias, depois voltavam para a street. Ficavam 1, 2 dias, depois voltavam para a street, estás a ver? Uhum. E com a nossa saída lá, reduziu, sei lá, drasticamente a saída dos candengues do centro. Yeah. O da Beleza deu o seu testemunho, que também veio da street e que hoje é alguém respeitado na sociedade. Uhum. Então, tipo, eu dei o meu testemunho, de certa forma, eles têm em nós, tanto em mim como da Beleza, como padrinhos do centro. Ok. Estás a ver? Yeah. Então, pronto, ele juntou a cena da solidariedade, mas com boi da doces dele. Mano, sabes como é que é? A audiência vai ao pico, mas não. Nunca lutaste com ele. Não, que é isso. Tu não és. É uma brada. Mas como é que tu disseste que és violento? Sim, claro. Tu tens um gajo grande, acho que se agarras o da Beleza, o que é que acontece? Bro, eu não ia lutar contra a Beleza. Porque não, é tua brada? Não, tipo, não há essa possibilidade de luta. É. É para atropelar mesmo, né? Não é tipo para lutar. Porra, estou a entender, calma aí. Não. Não há chance nenhuma. Imagina, tu tens artes. Se há um fight tipo assim, Sari da Beleza, porra, pelo amor de Deus, não há tipo. Da Beleza é um amor de pessoa. Ele não tem hipótese contigo, é isso que queres dizer. É um amor de pessoa. É um amor de pessoa, né? É brincalhão, muito sensível. É simpático, não tem maldade. Yeah. E muitas das vezes ele cria uma história que as pessoas vão se rir todas, obviamente, uhum. E vai criar uma audiência e um base de partilhas, yeah. Mas é tudo brincadeira. Yeah. Yeah. Ok. Mas tens alguma arte? Eu gosto sempre de perguntar ao pessoal, né? Fujitsu. Tu treinas bué, tipo, como é que chama aquilo mesmo de exercícios? Dá-me fugir o nome. Crossfit. Crossfit, exato. Oh, dado. Ia mesmo. Ele manda a tela, jovem. Ia mesmo falar sobre isso. Crossfit. E vejo que és uma pessoa muito dedicada. Sobre artes marciais, não. Não, nunca fui dedicado a artes marciais. Então, como é que tu falas que não é hipótese da Beleza lutar contigo? Da Beleza tem histórico. Atenção, não que eu queira cavar aqui alguma coisa. Sabes embora. Calma, só, Sari. Embora que eu estou para fazer a luta do. Do Delcio, eu vi. E do Adi Buchecha. Calma, ainda não ficou por aqui. O Delcio. Eu vi. O Delcio é que está. Mas calma. É melhor. Eu vi. Delcio, o WhatsApp, atende o motor. Atende, né? O Adi está à tua espera até hoje, Delcio. O que é que está a acontecer aí? Hein? Mas tu disseste há pouco que é um atropelamento. Né? Quer dizer que tu és bom no golpe. Sabe o que é que acontece, mano? Eu acho que pessoas calmas, né? Supostamente, tipo, de boa. Às vezes, quando a panela de pressão está prestes a explodir, a explosão é maior, porque às vezes tu não estás à espera e és capaz de ficar surpreso com a forma como a pessoa cai em cima de ti.
depois de várias cenas, estás a ver? Por exemplo, eu jamais iria me meter numa situação de ter um desentendimento, de chegar a vias de facto, de fight e não sei o quê. Porque lá está, eu não sei lutar, estás a perceber, bro? Então, tipo, a dada altura eu não vou saber se estou-te a magoar, se vou-te... Esse discurso aqui... Não, a sério. A dada altura eu não vou saber se estou-te a magoar. Esse discurso é fodido, mano. Não, é verdade, bro. Porque, bro, tu não tens noção das coisas, não é? Yeah. Um panda, por exemplo, que luta... O campeão. E tem arte, ele tem noção. Ele sabe que se der aqui, tu vais ajoelhar, e depois vai-te dar aqui e vais desmaiar. Pronto, acabou a luta. Tu podes dar em qualquer sítio. Yeah, e às vezes pode acabar em cenas. Então eu prefiro, nem queremos forma, que chegue até aí. Evitar qualquer tipo de violência, porque, mano, estamos em paz. Uhum. Vamos celebrar agora mais um dia da paz, mais um ano, graças a Deus. Saúde ao nosso povo, pela serenidade e pela paciência. Mas isso para dizer o quê? Que recentemente eu vi uma cena de luta na discoteca, não sei o quê, que acabou em morte. Era o que eu estava-te a dizer. Às vezes tu nunca sabes, mano. Pode ser mesmo aquele copo que atiraste, pode ser mesmo aquele soco que tu deste, que foi o suficiente para tirar a vida de uma pessoa. No desentendimento de palavras, bro. Entendes? Às vezes é discussão entre Messi e Cristiano. Eu vi uma notícia dessas. Sim. Amigo tira a vida do amigo no bar por discussão de Cristiano e Messi. Cristiano e Messi, exatamente. Bro, é complicado, bro. Bastante complicado. Não somos a favor da violência, portanto, bom discurso aqui do SAR, e temos que ter atenção, porque do mínimo mal entendido que existe, as tragédias também acontecem, não é? Mas pronto, assim... Estás a ver esse mambo? Uhum. Quem te conta um ponto, acrescenta um ponto. Eu lembro-me dessa situação, a minha velha ligou-me. Pô, eu estou a ver aqui esse mambo, what up? Não, qual mambo? Eu subi depois nas redes sociais. Pô, mas esse é maluco, não liga, não sei o quê. Alexandre ligou-me, sabes o que eu fiz? Liguei para o da Beleza, video call, disse-lhe assim, bro, espera aí. Pus a minha velha, pus a Saram e pus a Alexandra. Video call, com ele. Eu disse, olha, agora perguntem da Beleza que vocês estavam a perguntar a mim. E da Beleza falar com ela, disse que, olha, mamãe, tu não te preocupes, o teu filho agora trabalha para mim. Estou a pagar um salário bom. É bom, mano. Tu não brinques. Porra da Beleza. Não brinques. Não brinques. A sério? Tu te dizes. Da Beleza falou isso na tua mãe. Yeah. O teu filho agora trabalha para mim, não te preocupes, tia. Agora estou-lhe a pagar um salário, não sei o quê. Ei. Então não tem como, vais levar mal isso. Aí é fim de conversa, né? Pronto. Ok. Olha, vamos então entrar no momento de performance Sari Sari aqui no Fly Podcast. Ok. E deixa-me aproveitar também para ler aqui a mensagem do Ayo do Jazz, que diz assim: Fly, acho que há um vídeo no YouTube sobre esse fight. O da Beleza disse que apertou no pescoço e quase o punho Sara a dormir. Não, calma aí. Não. Assim, vamos. Ainda aqui. Vamos acabar com esse assunto. Somos contra a violência em todos os aspectos. Atenção. E não acho que exista aqui nenhum vídeo desta natureza. Aqui. Vem daqui. E nem levem a peito certas coisas. Que é mesmo só para divertir-se, ok? É mesmo só para divertir-se. A cena da atuação, como é que vocês fazem? Tudo seguido ou uma, sentamos, uma, sentamos, uma, sentamos? O teu filho agora trabalha para mim. Da Beleza é o máximo, meu fogo. Essas cenas da Beleza. Prefiro. Eu estou à espera de uma mensagem. Duas? Eu estou à espera. De uma mensagem que é a confirmação. Pode ser. Então tens aqui esta também. Do programa aqui. Sexta-feira. Vem daqui. Não amanhã. Diz. Da próxima sexta. Não diz PB? Só essa que diz PB. Ok, cool. Então eu... começas com essa. A outra música. Eu queria partilhar convosco já a partir daqui. Mas ainda não me responderam. Eu postei no, nas minhas redes sociais. Não, postei as no, duas que o Fly Squad te mandou tens aí. Facebook, no Instagram. Sobre como é que eu faço para ir quem deve ser o próximo convidado. E atenção, há ali uma subjetividade. Não estava a falar apenas do 101. Estava a falar de vários episódios. E vocês deixaram os vossos comentários.
porra, aquela publicação. Como assim? Sim, senhora, pessoal. Como assim? Mais de 10 mil comentários aí. Não é brincadeira. Mais de 10 mil comentários naquela publicação. E, epá, eu cada vez mais sinto que a responsabilidade é grande. E vocês estão a achar interessante dividirmos as ideias e fazermos o programa. Então, eu estou à espera da confirmação. Aliás, na verdade já foi confirmado. Um dos próximos convidados já foi confirmado. E eu estou à espera desta confirmação final. Ok? Logo, se eu não falar aqui deste convidado, que o país inteiro está à espera, atenção, o país inteiro está à espera, eu vou falar na minha página. Até amanhã eu digo-vos já. Olha, isto é assim e ponto. Ok? Então fiquem conectados. Estou lá eu no Facebook, Fly Squad. Estou também no Instagram. Eu nem uso o Twitter, mas ok. Vamos lá. Ei, eu também nem tenho o TikTok. E a dia estava a conversar com alguém que falou: ah, não, estive a trocar. Alguém que tentou dar continuidade a uma conversa que supostamente teve no TikTok com uma página minha. Eu não estou no TikTok. E se vocês tiverem até conversas com páginas que identificam-se como Fly Squad, muito cuidado aos pedidos que serão feitos a partir dali. Nesta plataforma, eu não estou. Tenho a página no Insta e no Facebook, elas são verificadas, mas ali não estou. Ok? Então fiquem ligados que a qualquer momento eu hei de informar a vocês sobre os próximos convidados. É provável, aliás, que no sábado tenhamos aqui o brasileiro Vitão. Vamos ter aqui um momento bonito também. Vitão, que é um artista muito bom, estará cá em Angola. Isto é internacional, ok? Isto é internacional. Então, no sábado, é bem provável que nós teremos cá este convidado que vem do Brasil. Estamos prontos, pessoal? Tá a preparar o cenário, né? Ah, ok, bonito. Ah, deixa-me também. O que é isso aqui? É pipoco? Isso é um pipoco? Eu ouvi tiro. O problema de fazer o programa no terraço é esse, uma bala perdida. Pô, sacanagem, né? Ah, não pode tocar ninguém aqui, não faça isso. Não faça já isso. Não faça já isso. Não. Ah, peraí, falando em Príncipe Ouro Negro, eu conversei com Ouro Negro recentemente. Estávamos a conversar. Eu acho que eu vou levá-lo ao Brasil. Não, a sério mesmo. Isso tem que ser feito. E se não for eu, alguém tem que fazer. Esse pipoco foi perto, né? É só falar do Brasil que. Uau, pô, o céu tá bonito pra caraças, mano. Yeah, o céu tá lindo hoje. E a ideia mesmo é ver o Príncipe Ouro Negro a quebrar com as barreiras. Pô, aquele artista, ele e o presidente de gasolina, os Namair, independentemente do que se diga, é entretenimento puro. Na sério, eu estive a conversar com o príncipe e falámos sobre isso. Eu disse: pô, bro, deixa-me só ver a minha agenda, porque eu tenho aqui um compromisso com o povo moçambicano. É bem provável que quem mais esteja em Moçambique a fazer o rompimento, e também vou lá fazer o Fly Podcast. Depois vou para Portugal em junho, vou ficar lá umas 3 semanas, junho, julho, e tenho entrevistas que umas estão por marcar. O T-Rex, supostamente íamos fazer, o Toy Toy, íamos fazer a entrevista em Portugal, mas como ele vem para cá, estamos a ver se fizemos aqui no terraço. Mas eu também, pá, o meu rapper favorito, Valete, nunca mais conversamos, mas a ideia é sentar com o Valete. Atenção, ele não confirmou nada, é a minha ideia, já falámos sobre isso, mas ainda não me confirmou. Achou interessante a ideia, mas não me confirmou nada. Portanto, eu amo o Valete de longe mesmo. Quero bem conversar com cabo-verdianos, com artistas angolanos em Portugal, a Wet Bad Gang, por exemplo, o Plutónio, que é moçambicano. Estou com muitas ideias.
E estou a tentar ver na minha agenda um espaço para, nem que for para dar uma volta, para levar o Príncipe Ouro Negro ao Brasil, nessa fase que a carreira dele vai ganhando aqui outras dimensões. Portanto, espero que vocês apoiem a ideia, porque o Brasil é um mercado muito interessante para qualquer pessoa. Então, se o Príncipe Ouro Negro está a ser consumido no Brasil, é o momento dele ir para lá, para ele tirar proveito e ter aqui um avanço dos diabos na carreira. Eu rezo para que ele vá ao Brasil e tenha sucesso. Então, eu vou me deslocar aqui falando em sucesso. Está na hora de ouvirmos aqui os sucessos que o Sari Sari tem e também as barras do Sari no freestyle. Olha, prepararam aí algum instrumental? Não, nada, nada mesmo? É melhor ir direto para a música? Não, velho, bem, eu só quero dar aqui um momento de entretenimento ao pessoal em diversos cenários. Pô, Sari, mas também era fixe relembrar os times em que tu tentavas rimar freestyle, né? O que é que achas, mano? Nesse momento. Ah. Nunca mais, calma aí, tu nunca mais rimaste mesmo? Nada, mano. Aham. Uh-huh. Antigamente nós tínhamos uma cena Be Like. Não, isso é muito tiro. Não, isso é muito tiro, meu chefe. Isso é mota mesmo? Pô, chefe. Atenção, eu venho das ruas, eu conheço bem o tiro, atenção. Tu estás numa zona curtida, bro. Não, eu sei, mas... Que mota é essa? De boba, que mota é essa? Que mota é essa de boba? Porra, uma mota que... Uma moto que dá tiro, che, que história é essa? Então, mas tipo, estava a te dizer, velho, nós naquele time dos freestyles tínhamos uma cena que tipo quase que era característica e ficava tipo rotina. Estou aqui, como niga, não sei o quê. E uma maior parte dos rappers levavam sempre essa cena. É uma espécie de slogan, estás a ver? A cena de improviso. Um, dois, três, chegou a minha vez. Não sei o que mais quanto, estou a rimar assim, para vocês. Assim tu queres que eu faça isso? Um, dois, três, chegou a minha vez. Vive comigo, é mera estupidez. Oh, shit! Tá aí, tá aí. Bars. Sari, isso são barras, mano. Pode chutar aí um beat para o Sari fazer só por cima do beat. Vive comigo, é estupidez. Cadê o lenço? Alguém está a dizer que o lenço voou? Já guardaste? Okay, o não, é um capuz, mano. Ah, tá parecendo. Então, deixa eu vender aqui o swag. Yeah. Salute, Mussulos. Calma aí, peraí. Genuíno e Mussulos. Eu não, quando vi, pensei logo no OG, se calhar era por causa da roupa. Essa é a marca do OG. É a marca do OG Genuíno, né? Exatamente. Salute. Uh-huh. Salute e Mussulos. Mussulos, seja, Mussulos é marca de quem? É da tia. Eu não quero errar o nome. Uhum. Da ok, tia. Então na boa. Mas chill. É uma marca nacional. Fazia esses mambos, roupa de praia, chinelas. Tem parceria com o Yuri da Cunha, com o Divino. Yeah. Também estou a ver meu cota Yuri nessa vibe. É esse mambo. Yeah. Nice. Então, pessoal, bora lá ouvir o Sari Sari. Temos voz aí? Dois. Temos voz aí? Temos. Tens? Eu vou ali nos bastidores. Ok, e, temos vários. Sari, esteja à vontade, o mic é todo teu. Cospe. Let's get it, baby. Dois, ok. Senhoras e senhores, é um prazer enorme estar aqui com vocês. Fly, diz-me uma coisa: a gente pode abusar ou não pode abusar? Estás à vontade, mano, estás à vontade. Qual é o tom? Começamos com o Sou Eu Sei, por favor. Yeah? Cool. O seu tá lindo demais, mano. Tiraste o som, né? Gostam do som? Vocês conseguem ouvir como deve ser? É isso? Ok. Ok. Tu consegues me dar mais som no beat? Não? Yeah? Ok. Oh. Damn, foi nos tempos do CM. Long time ago, comecei com os Pida Fam.
Grupo de estudantes, imigrantes, mentes interessantes com um futuro brilhante. A música nos mantinha perto, mesmo distante. Sonhava com prémios, em cima da estante. Dentro do colégio militar, a rimar, um batia o beatbox, ou tentava improvisar, by the way. Depois eu basei para o UK, conheci o Mufadel e formei os D-Way. Hey, depois entrei para o Bad Beats, aprendi como se preparam os dinamites. Perguntam porquê que eu me afastei do Heavy C. Tentaram, falaram e quando assustaram, já tava boli com o Choboli. S-A-R-I. Cheguei aqui, sem pisar em ninguém. Graças a vocês, meu people, tá tudo bem. Amigo do filho do cabé, self-made, a gay, paid, abençoado, cheio de fé. Hey, sou eu sei, por onde eu passei. I'm okay. Hey, a vida é mesmo assim, sobe e desce. Hey, sobe e desce. So eu sei, a vida é mesmo assim, sobe e desce. Sobe e desce. So eu sei, so eu sei. Por onde eu passei, por onde eu passei. I'm okay, I'm okay. Eu estou bem. A vida é mesmo assim, sobe e desce. Hey. A vida é mesmo assim, sobe e desce. Guess who's back, back. Pai da Sky tá na track. 2017 foi, tu espera que venha o next. Na verdade, é o nome do esforço. Curral envolve mil desas, sari sari. Bully late com as bass na cidade de Luanda. Quem não me conhece na tua banda. Tua mãe me conhece, tua irmã é minha fã. Tua dama tira foto com o papá do Skyline. Filho da Gini e do Sabu Diniz. No ano da crise, o que é que eu fiz? Mesmo sem divisas no país. Peguei na família, Disneyland, Paris. 5 e meia, tô na via, atrás do pão de cada dia. Pra pôr comida na mesa da minha família. E pra começar bem, 2017. Mano velho, checa na internet. Bangkok, Thailand, Koh Samui Island. Me and my wife, shining bright like a diamond. On the way back, 3 more days no Dubai. Fiz tudo isso sem dinheiro do meu pai. Hey, fly, Skyland. I love you, son. I love you, Skaya. Mwah, hey. So eu sei, so eu sei. Por onde eu passei, onde eu passei. I'm okay, I'm okay. Eu estou bem. A vida é mesmo assim, sobe e desce. Sobe e desce.